Eu quero chamar, então, a doutora Débora, nossa delegada atuante, pelo menos desde 2002, nós já fomos homenageados aqui na Câmara como atuantes na... Pode sentar, por favor. Pode deixar. Para nos falar sobre violência contra a mulher. Meu compadre, amigo e psicólogo, César Bride, trabalhamos, acho que, no mínimo, 15 anos juntos no Estado, ele como psicólogo, eu como ginecologista, também trabalhando a questão feminina. Hoje, ele fazendo doutorado em Porto Alegre, na questão... Qual é o serviço? Na psiquiatria, na questão de gênero, né? A nossa querida enfermeira Vanessa, da Secretaria de Saúde, trabalha na saúde da mulher, vem também nos dar informações sobre o trabalho da Secretaria de Saúde através da sua pessoa. E ainda não chegou a quarta panelista, que ela nos avisou que vai ter um contratempo, mas é a última mesmo a falar, a Lisete, que deverá estar chegando daqui um pouquinho. Falará sobre empreendedorismo feminino. Quero agradecer, então, aqui a presença. Pode sentar. Quero agradecer, então, a presença aqui da senhora Jane Sassi, da Casa da Amizade, e gostaria que passasse aqui nas nossas mesas para nos acompanhar mais de perto. Suzy Sangói Rodrigues, da Casa do Aconchego também, gostaria que passasse aqui na frente. A nossa secretária de Mobilidade Urbana, presidente do PP, também a Sandra Rebelato, outra Sandra Rebelato, que pudesse vir para cá. A Marilene, representante do PP, Mulher, também. Agradecer a presença das residentes da Unifra, né, que trabalham com a obstetrícia, residente em obstetrícia na casa de saúde, e fazem um bom atendimento na nossa rede de atenção básica com a mulher, com a parte de obstetrícia e pré-natal, e trabalham no dia a dia esses assuntos que nós vamos comentar hoje. Então, esse evento é um evento da Comissão de Direitos Humanos da Câmara de Vereadores, cujo presidente é o nosso vereador Ademar Pozobon, que estava em Porto Alegre, deve estar chegando, por isso não conseguimos o contato que ele fizesse a abertura, mas deverá estar aqui daqui um pouquinho. Junto com o gabinete Cida Brizola, do PP, sobre a questão da mulher. Então, mais uma vez, agradeço a todos a presença, a enfermeira Ingrid também, batalhadora lá da nossa saúde da mulher. E vamos, então, começar com a nossa panelista, doutora Débora Dias. Bom dia a todas, todos. É um prazer estar aqui, então, obrigada pelo convite. Cida, eu acho que esse é um assunto sempre importante, então, ontem, só para fazer um pequeno comentário, eu fiz uma palestra na prefeitura ali para os servidores. Antes de ontem, eu gravei alguma coisa para o vereador Valdir Oliveira. E ontem eu falei, ainda assim, na prefeitura, que a questão da violência contra a mulher é uma questão apartidária, né? Então, assim, ó, a importância não interessa, não fica circunscrito a partido político, né? Essa discussão, ela é uma discussão que atinge a todos, é um problema, né, de saúde, é um problema de segurança pública, é um problema que realmente atinge a todos. Só para fazer essa pequena ressalva, tá? No nosso painel ali tá os tipos de violência, né? Os tipos de violência e da violência doméstica ao assédio no trabalho. Então, assim, vou tentar resumir um pouco os tipos de violência e dar uma conotação também rapidinha sobre as diferenças, por exemplo, de assédio sexual, assédio moral, que atinge mais as trabalhadoras, tá? Desde a Lei Maria da Penha, que é a Lei 11.340 de 2006, nós tivemos uma definição do que é violência contra a mulher, o que é violência doméstica, né? No artigo 5º, então, nós temos do que é a violência doméstica contra a mulher. Que a violência é aquela toda ação ou omissão, né, que cause, diz no artigo 5º, cause sofrimento físico, sexual, psicológico, moral
patrimonial em razão de gênero. Tá? Essa definição, embora juridicamente talvez ela não seja tão precisa, porque ela mistura alguns conceitos, mas a intenção, eu sempre acho que é importante dizer, do legislador ao definir violência contra as mulheres, foi fazer da maneira mais ampla possível, tá? Para atingir todos os tipos de violências. Tá? E, então, nesses termos, ele fala da violência física. Né? E aí, no artigo 7º, nós vamos ter, então, realmente, a definição do que seria cada tipo de violência. Tá? O que é importante? A Lei Maria da Penha não tem como não falar, não tem como falar de violência contra mulheres e não falar da Lei Maria da Penha, porque foi um marco. Né? Ela é um marco, é uma lei importante, e é uma lei que veio, na verdade, uma sanção para o Brasil, né? O Brasil só criou a Lei Maria da Penha, só efetivamente instituiu a lei, porque foi sancionado pela inércia nos casos de 2 tentativas de homicídio pela senhora Maria da Penha. Então, um tribunal internacional, ele acabou sendo sancionado e criou a Lei Maria da Penha. A violência contra a mulher, então, ela sempre ela vai ter essa conotação de regra, né? Quando nós falamos de violência doméstica e intrafamiliar ou familiar, a questão de gênero. É importante dizer isso por quê? Porque existem tipos de violência contra as mulheres que não são em razão de gênero e que não estão abarcadas pela Lei Maria da Penha. Tá? Por exemplo, uma briga entre duas, entre vizinhas, é uma violência contra a mulher? É violência. Tá? Mas não é violência que seja abrangida pela Lei Maria da Penha, porque não existe a questão de gênero. Tá? Quando se fala em gênero, nós estamos falando da violência sem razão pela simples razão de ser mulher, ou por ela estar, pelo seu papel, né? Quando a gente fala de gênero, fala dos papéis construídos, né? Culturalmente, né? O que é destinado para as mulheres, o que é destinado para os homens, e aí nós temos a violência de gênero, né? Quando nós podemos fazer mais ou menos essa definição. Então, razão de gênero, quando ela sempre ela for agredida, violada, em razão de gênero, em razão de ser mulher. Aí nós temos... E é o maior número de violência que ocorre. Isso, com certeza. Hoje, a Delegacia da Mulher de Santa Maria, desde o ano passado, nós trabalhamos só com violência doméstica e familiar. Antes, nós fazíamos todos os tipos de violência, e agora só com violência doméstica e intrafamiliar, ou os crimes sexuais, também são de atribuição da Delegacia da Mulher. E a violência de gênero é toda aquela violência em que, de regra, os homens não sofrem. Os homens não sofrem violência de gênero. Né? Por exemplo, é violência de gênero um estupro? Os homens ocorre estupro? Pode ser, o homem pode ser estuprado? Pode. Né? Raras exceções. Os meninos podem. Né? Acontece, infelizmente, acontece muito, principalmente no ambiente doméstico. Mas as mulheres são as maiores vítimas de violência de gênero. Então, isso é violência de gênero. Quem tem medo, por exemplo, de... As mulheres se andam na rua, um exemplo, né? As mulheres se andam na rua e elas, que seja à noite ou manhã bem cedo, estar sozinha, elas têm medo, em primeiro lugar, de ser estupradas, depois de ser assaltadas. Os homens não têm esse pensamento. Isso é violência de gênero. Né? Então, os homens não têm essa preocupação. Se pegamos descemos um lugar escuro, a primeira preocupação realmente é se vai sofrer um estupro, se não vai, né? Não é o patrimônio. Então isso é violência de gênero. Violência de gênero é aquele que impede muitas mulheres às vezes de trabalharem. Por quê? Porque o marido, porque o companheiro, porque o namorado não quer. E é uma tristeza isso dizer, mas nós ainda temos isso. Isso é violência de gênero também, né? Violência de gênero é aquela que realmente as mulheres sofrem e no mundo inteiro. E esse tipo de violência que é decorrente de uma sociedade que é patriarcal, que é realmente cultural, isso é cultural, isso faz com que as mulheres sofram violência no mundo inteiro. Né? E o Brasil ele é o 5º país no mundo em número de mortes de mulheres, de feminicídios. Aquelas que são... As mulheres são mortas em razão de gênero também. Então, é um dado triste que é do nosso país, né? E que aí o que nós temos que fazer? Temos que tentar, de alguma forma, né,
sair dessa classificação aí que é vergonhosa para o nosso país. Tá? Violência de gênero é aquela em que as mulheres fazem com que as mulheres no setor privado ganhem 30% a menos que os homens. Né? Violência de gênero é aquela que as ruralistas ganham 40% a menos que os homens no Brasil. Violência de gênero é aquela que faz com que no setor público as mulheres tenham muito mais dificuldade de cargos de comando do que os homens. Isso tudo é violência de gênero. Só para dizer o que é violência de gênero. E a violência de gênero atinge não só as mulheres, mas também as transexuais femininas. Né? Não atinge por quê? Porque a identidade de gênero delas é feminina. Né? Então, assim, no artigo 5º, que fala de violência de gênero, tem um parágrafo 1º, diz que a lei se aplica a qualquer relação homoafetiva, pessoas, independentemente de orientação sexual. Tá? Que é diferente da identidade de gênero. Então, mas só para dizer que, para transexuais, também se aplica a lei. E aí nós temos, então, voltando aos tipos de violência. Né? O primeiro é a violência física. Física é uma coisa muito visível. Então, não tem muita dificuldade as pessoas entenderem e saberem o que é a violência física. Né? É aquela que se traduz em socos, em chutes, em pontapés, e, no ápice dessa violência, na morte da mulher, né? Um feminicídio. Aí nós temos, dentro do Código Penal, vários artigos que poderiam ser enquadrados na violência física. Né? A lesão corporal, que vai desde a leve, a grave, a gravíssima. Nós temos aí o feminicídio, poderíamos ter também maus tratos, etc. Então, assim, ó, essa é a violência física, tá? Que ela é visível a todos. E que o número de ocorrências na delegacia é muito grande de violência física. Mais ou menos, nós temos dividido as ocorrências, nós temos em torno de 4 mil ocorrências por ano na delegacia da mulher. E aí nós temos grande parte de violência de ameaça, de lesão corporal, e a outra parte de ameaça. E o resto dos delitos, estupro, etc. e tal. Mas a maioria são esses. Né? A violência psicológica, estou falando tudo em termos da Lei Maria da Penha, tá? A violência psicológica está implícita em qualquer outro tipo de violência. Não pode dizer que uma violência física, uma lesão corporal, não esteja violência psicológica. É óbvio que ela está. Né? A violência psicológica ela fica inerente aos outros tipos de violência. Mas, juridicamente, criminalmente falando, então nós separamos, né? Lesão corporal, ameaça, né? Ameaça é uma violência psicológica. Ameaça é um crime que está previsto no artigo 147 do Código Penal, que, ao meu ponto de vista, é um crime grave. Porque ameaça o artigo diz o seguinte: ameaçar alguém de mal futuro, injusto e grave. Quer dizer, você vai ameaçar alguém de uma coisa que pode acontecer, que ele promete que vai acontecer, injusta e grave. E essa ameaça, que pode ser de lesão, que pode ser de morte, pode ser qualquer outro tipo que constranja, que impeça, muitas vezes, dessas mulheres ir na delegacia e registrar. Né? Então, assim, a ameaça é aquilo que paralisa. E aí, nesse ponto, eu acho importante falar que muitas mulheres... As pessoas perguntam, né? Ah, por que as mulheres não registram ocorrência? Por que ficam anos apanhando? Por que ficam anos sendo... Por vários motivos. Não cabe a nós, que não sofremos esse tipo de violência, criticar nem julgar. Tá? Não cabe a nós, na nossa cadeira, sentados, né, tranquilamente, dizer ou criticar. Nesses todos os anos meus de experiência na delegacia da mulher, eu percebo que o medo é uma coisa que paralisa. Só quem tem medo sabe o que é sentir medo. Então, o medo faz com que as mulheres não procurem, muitas vezes, a delegacia. O medo faz com que elas voltem atrás também. Tá? Voltam atrás. Uma, voltam atrás. Duas, voltam atrás. Tá? E por vários motivos. Né? E uma das coisas é o medo. São as ameaças. Tá? Aí, só outro parênteses. Eu gosto de falar isso, eu gosto sempre de lembrar, para que as pessoas tenham, pelo menos pensem, se coloquem no lugar do outro. Tá? Procurar uma delegacia não é para denunciar, para fazer um registro de ocorrência do companheiro, do ex-companheiro, do namorado, do pai, de alguém das relações, não é uma coisa fácil. Não pensem que é a mesma coisa que registrar um furto de celular. Tá? E, mesmo assim, não é bom. Né? Então, assim, ó,
Isso é uma dificuldade. Então, as pessoas não podem achar que é fácil fazer esse tipo de coisa, porque não é. E não depende de classe social, não depende de escolaridade. Nós temos, assim, ó, eu digo que a violência contra as mulheres é extremamente democrática. Ela atinge todas as classes sociais, atinge todas as mulheres, em todo o nosso país, em todo o mundo. Né? Então, assim, ó, ela não fica adstrita. Ah, são as pessoas mais pobres, as mais desfavorecidas economicamente, que sofrem violência. Não, não são. A grande maioria das ocorrências são das pessoas mais pobres, realmente, mais na delegacia. Por quê? Porque a delegacia está de porta aberta sempre, porque, às vezes, é o único caminho, e porque muitas mulheres que, às vezes, até mesmo sustentam a família, sofrem violência. Né? E elas não têm coragem de ir à delegacia. Porque as mulheres... Agora o senhor pode me dizer se eu estou errada ou não, do meu pouco conhecimento de psicologia, mas eu gosto também dessa área. As mulheres, elas sofrem, vamos ver se eu estou correta, da mesma síndrome da criança abusada. Né? Elas sentem... Por que a criança sente medo e sente culpa? E as mulheres também sentem isso. Sentem medo e sentem culpa. Elas começam a se culpar. Culpar pela violência. Ah, mas, de repente, eu dei causa mesmo. E começam... As mulheres, no meu ponto de vista, é muito pior. Porque, como elas são adultas, elas justificam a violência. Tá? A violência do agressor. Elas justificam como? Ah, realmente, de repente, ele tem razão. Eu acho que eu não fiz certo mesmo, eu cheguei atrasada, eu não fiz a comida certa, como se fosse a obrigação da mulher fazer a comida, tá? Mas muitas das brigas são por isso, tá? Eu não fiz isso, eu não fiz aquilo, eu acho que ele tem razão, eu dei causa. E chega num ponto que a autoestima fica tão baixa e que elas realmente acham que têm responsabilidade pela violência e não conseguem procurar. Isso, quanto mais tempo passa, pior fica a situação. Né? Então, esse é o motivo porque as mulheres não procuram, sabe? Porque não é uma coisa fácil. Agora, ao mesmo tempo, então, esse público que está aqui, que pode passar, que pode ter conhecimento de algumas situações, que vai lidar com a saúde. Então, assim, ó, nós temos que passar isso. Isso não é normal. E essa violência psicológica, né, de ameaças, de constrangimento, não é normal. Aí nós temos a lei da Maria da Penha, a violência moral, que é aquela que eu acho que é uma das piores. Por quê? Porque, pela lei, é a violência que, ali, que diz que, no artigo 7º, não lembro qual inciso, fala que a violência moral ela é a calúnia, a injúria e a difamação. Traduzindo, então, né, é aquilo que atinge a honra da pessoa, a moral da pessoa, a moral da mulher. E isso pode ser, por exemplo, a injúria. E aquilo atinge a honra subjetiva. Tá? É até no artigo 140 do Código Penal. É aquilo que eu penso de mim mesma. E o agressor faz com que desmoralize essa mulher, chamando de ignorante, chamando de burra, de incompetente, de incapaz. E isso vai ficando. E atinge a moral. Isso é crime. Só que ela está tão acostumada a ouvir que, daqui a pouco, ela em algum momento, pode achar que ela realmente é incapaz. Ela é incompetente ou ela é burra. Né? Vai ficando. E aí já a calúnia, a difamação, é aquilo que ele passa para a sociedade do que é a pessoa. Tá? É isso chamada no direito penal, então, a honra objetiva. Tá? É aquilo que as pessoas pensam de mim. Tá? As pessoas pensam que eu sou assim. Uma pessoa inteligente, uma pessoa boa, uma pessoa ruim, e aí ele diz, aí ele pode difamar essa mulher. E aí nós temos a internet, que piora toda a situação. Né? Que ele difama a pessoa, a mulher, acaba com a honra dela objetiva, e às vezes ainda faz, muito, muito comum hoje, perfis falsos em rede social, né? Com fotografias, com injúrias, com difamações, até com calúnia mesmo. Calúnia já é aquilo que ele acusa ela de um crime específico. Tá? Então, assim, que não é tão comum. O mais comum é a injúria e difamação mesmo. Isso tudo, se vai para as redes sociais, isso é importante dizer, às vezes não tem retorno mais. Né? A pessoa pode responder criminalmente por isso, mas aquilo que foi moral, que ela foi atingindo a sua moral, é muito difícil de recuperar. Só para dizer que isso que cabe indenização também. Né? Cabe entrar com uma ação na área civil, só porque, às vezes, se atingindo o bolso, fica um pouco melhor, né? Porque a pessoa pode responder não só criminalmente, mas civilmente. Tá?
É muito comum, nós temos chamado já agora a porno revanche, que é, no, em alguns países, já é criminalizado, que é quando, por vingança, que é chamado a pornografia da vingança, né? A pessoa, por vingança, ela, às vezes, quando tem fotografias da pessoa, que é hoje, infelizmente, eu digo, é muito comum mandar fotografias para o namorado, para o namorado, seja lá para quem, nu, né? E aí essas fotos vão parar nas redes sociais. É certo. Tá? É assim, ó, o que eu, como autoridade do policial, eu posso dizer assim, ó, não tirem fotos, não mandem fotos. Tá? Porque se a pessoa... Então, fica pelo menos com a lembrança física, olhando, não. Esse tipo de coisa, um dia, eu vou dizer para vocês assim, ó, 70% cai nas redes sociais. O WhatsApp, a pessoa fica com raiva, faz o... Aí manda para a família as fotografias, manda para os amigos, posta na internet, cria um perfil falso, vai ser responsabilizado? Vai. Mas não volta mais. O dano moral é muito grande, não volta mais. Tá? Então, nesse sentido, aí, ó, tem que ter uma preocupação das meninas, das mulheres, de modo geral, porque atinge a todas, não são só... Pode pensar que são adolescentes, mas não, atinge todas as mulheres. Né? Essa violência moral... A violência, vou passar para patrimonial e depois eu passo para sexual, para fazer umas diferenciações. A violência patrimonial, que fala dentro da Lei Maria da Penha, é aquilo que atinge o patrimônio. Né? Então, na verdade, passando isso para a legislação penal, nós podemos ter o dano, né, que é o crime de dano, que é aquilo que danifica, que estraga, que deteriora qualquer bem da pessoa. Né? Mas que acaba, que destrói, que é o mais comum. E, por incrível que pareça, acontece muito nesse termo de relacionamento. Por que acontece? A grande maioria das ocorrências é o seguinte: a mulher termina o relacionamento, o homem não aceita, e aí acontece. Eu não vou falar só o homem, tá? Eu vou falar assim: ó, o agressor, ou até em relacionamentos homoafetivos, a outra parte. Porque não é só o homem, a grande maioria são os homens, sim. Tá? Aí, mas não é só o homem. Aí a pessoa não aceita, tá, o término do relacionamento. É comum acontecer de cortar toda a roupa da mulher, quebrar toda a maquiagem, entendeu? Quebra toda a maquiagem, perfume, vai tudo para o lixo. E aí, para mim, isso tem uma coisa assim, bem clara. Era minha, é minha, e agora não tem mais roupa, não tem perfume, não tem maquiagem. Quer dizer, é da minha posse e agora eu acabo com tudo. A pessoa não tem roupa, né? Não tem como se maquiar. Não tem... Então, assim, é para destruir, na verdade, a imagem da pessoa. Isso, para mim, tem um significado muito, muito específico. Falo do outro lado também. Existem mulheres que são agressivas? Existem. São seres humanos? Existem, sim. Tá? Só para dizer que as mulheres são sempre vítimas. Nem sempre. Tá? Existem mulheres que são agressivas, existem mulheres que agridem os homens? Existem. Tá? Só para dizer, não, mas elas não são, porque as pessoas gostam de falar também. Ah, para quê? Não, a delegacia da mulher não existe. As mulheres também mentem, mulher mentem, assim como o homem mente, porque seres humanos mentem. Tá? Mas é só essa consideração que eu tenho para fazer. Mas 90% das ocorrências de violência doméstica são de homens e não de mulheres. Ponto. Então, se justifica a delegacia, que é uma delegacia especializada pelo número de ocorrências, isso justifica grande, justifica também, o Brasil está em 5º lugar no mundo em morte de mulheres, só. Tá? Aí, voltando, essa violência patrimonial, que é a deterioração das coisas da mulher, a destruição do que pertence a ela, o patrimônio, é porque, na verdade, tem muito... O que, que é a raiz, né, dessa violência? É a raiz cultural mesmo. É o sentimento de posse, né, que o homem tem, então, em relação às mulheres. Eu diria assim, ó, que para nós, a longo prazo, a médio e longo prazo, para nós diminuirmos efetivamente a violência contra as mulheres, nós teremos que mudar a nossa cultura, nós temos que mudar a nossa educação, começar pela educação formal ou informal, nós temos que mudar isso. Por quê? Quando eu falo educação, não falo só de escola, não, eu falo de família, né? Porque porque inicia-se a educação, né, dentro da família. Porque quando nós temos, não valorizamos a mulher, quando a nossa cultura sexualiza
objetifica a mulher, ela não respeita. Né? Então, uma das maiores, nas minhas palestras, eu tenho vários slides de propagandas, uma das maiores responsáveis, né, e que fomenta essa desvalorização da mulher é a mídia. Tá? A mídia, de toda forma, com propagandas, com novelas, seja com o que for. Não sou contra novelas também. Tá? Eu acho que cada um assiste o que quer. Né? As pessoas começam hoje também se insurgir muito contra o que a pessoa faz. Né? Não posso assistir isso, posso assistir aquilo. Cada um assiste o que quer. Se te diverte, assiste. Tem coisas que eu não assisto, mas porque eu não gosto. Mas se eu gostar, eu assisto. Ninguém vai me impedir de assistir. Né? Não sou obrigada a ficar 24 horas por dia pensando, raciocinando juridicamente, estudando. Posso assistir um programa que não traga nada, mas me diverte. Tá? Então, assim, ó, mas a mídia é responsável. Tá? Eu sempre falo que as propagandas, hoje já está mudando um pouco as propagandas de bebida alcoólica, de cerveja, né, que é o que mais tem, propaganda de cerveja mesmo. Por que tanta reclamação, Conar? Por isso que está mudando. Eu falava muito mal da Skol. Eu tenho vários slides da Skol, mas a Skol está mudando, agora não posso falar muito mais da Skol. Tenho que dizer que a Skol está mudando, graças a Deus. Né? Então, assim, ó, por quê? Porque a cerveja, carro e produto de limpeza acabam com a mulher sempre. Tá? Cerveja, porque só quem bebe cerveja é o homem, quem serve cerveja é a mulher, quem aparece pelada é a mulher também. Né? Então, assim, ó, a mulher está na mesma linha da cerveja, para ser consumida. E isso, que isso tem a ver com violência contra as mulheres? Isso não tem nada a ver. Estava ficando maluca. Não estou ficando maluca. Isso é a origem. Por quê? Porque nós não estamos valorizando a mulher. Pensa uma criança, menino ou menina, vendo isso desde sempre. A mulher é para isso. A mulher é para limpeza. Por quê? A mulher tem que limpar. Tem que limpar porque os produtos de limpeza são feitos para as mulheres. Com raras exceções, aparece um homem limpando. Porque o homem não suja. Não come, não cozinha, não nada. Né? Então, assim, ó, não é contra os homens. É contra essa nossa cultura. E eu acho que os homens também sofrem em determinado momento com isso. Tá? E os homens também... Por quê? Porque eles também exigem uma atitude oposta. O homem também não chora. Né? O homem é forte, o homem é isso. Mulher é sensível. Não sei o que quer dizer essa sensibilidade. Se quer dizer idiotice, né? Mas sensível. Somos sensíveis, acho que somos mais mesmo, em algumas, mas somos também fortes, assim como os homens, como todos os seres humanos. E as propagandas, elas trazem, a mídia, do modo geral, desvaloriza. Então, na questão da limpeza, carro, né? O carro, não lembro de uma mulher dirigindo carro em propagandas. Os carros são feitos para os homens, então. E as mulheres dirigem, as mulheres compram carros. E elas dirigem tanto quanto os homens. Talvez menos, sabe por quê? Porque não são incentivadas. Né? Porque são incentivadas a ficar dentro de casa, de regra. Né? E a gente vai iniciar desde os brinquedos de meninas, não vou entrar muito nisso, não vou longe demais, mas os brinquedos, né? Os brinquedos do menino é o carrinho, é a arminha, né? É o super-herói. O menino é incentivado a desafios. E a menina é a boneca, é o fogãozinho, o carrinho. Nada contra as coisas meninas, eu acho, mas tem que dar os brinquedos para os dois. Porque o menino vai um dia brincar com boneca, porque vai ser pai. Né? Ele tem que aprender também. As meninas dirigem. E as arminhas são também para as mulheres, não são só para os homens. Então, existem funções policial que usa arma, e as mulheres também usam. E hoje, então, assim, até fazendo um adendo, a Polícia Civil comprou um 200 armas menores para as mulheres, uma pistola um pouco menor, né? Que nós temos... Por quê? Porque, na verdade, ela pesa um pouco menos, se adapta melhor à mão da mulher, porque hoje nós usamos uma pistola .40, que é uma pistola grande, né? Pesada. Então, vai ser um pouco menor, com a mesma potencialidade. Né? Então, não vai ter diferença nenhuma de tiro. Só a mesma potencialidade, só que ela é menor. Né? Então, já me voluntaria pegar uma dessas, né? Que eu acho que dia 26 estaremos recebendo. Que é uma coisa interessante também. Tu vê, ó. Então, o mundo está, a sociedade tem que se adaptar às mulheres em todas as funções, porque nós somos tão capazes quanto. Né? E aí, quando nós falamos, vamos para esse ponto de cultura, e daí falamos de machismo, e as pessoas se ofendem, aí falamos de feminismo, e parece que é um
é uma ofensa para alguém. Então, assim, ó, e dizer que é feminista é uma coisa horrível. Pessoal, já acabou os resquícios que feminismo é uma coisa. Existe radicalismo em todos os pensamentos, em todas as ideologias, em todas as lutas, com todas as bandeiras. Nós não precisamos ser radicais em nada. Agora, ser feminista não quer dizer, não é o oposto, o antônimo de machismo. Ser feminista, ou o feminismo, é aquela luta que luta por direitos iguais entre homens e mulheres. Não quer dizer que a mulher seja superior ao homem. Agora, o machismo, sim. Um homem é uma ideologia, o homem superior à mulher. Então, nós temos que entender isso, porque isso é a raiz fomentadora de toda a violência de gênero e violência contra as mulheres. Enquanto nós não modificarmos isso, não adianta nós fazermos todo outro trabalho. É, porque o que, que eu vejo? Então, assim, ó, na Delegacia da Mulher de Santa Maria, preciso ressaltar isso, ano passado, nós somos a delegacia que mais prendeu agressores em todo o Estado. Nós temos 22 delegacias no Estado, foram 400 e poucas prisões, e nós, só nós fizemos 89. Então, assim, ó, prendemos muito. Nós estamos fazendo o nosso trabalho. E eu acho que esse trabalho não é a solução ideal, talvez não seja, o presídio não seja, mas é prevenção. Por quê? Porque eu vejo nos números, eu vejo nos resultados, e isso é prático. O ano passado, o número de feminicídios aumentou em todo o Estado, em todo o Brasil, de novo. E o ano passado, não digo em todas as cidades, porque eu não tenho essa estatística, nós tivemos 2 feminicídios aqui em Santa Maria. Tá? Infelizmente, 2 mulheres morreram. É a Michelle Albiero e a Thaisa, não lembro o sobrenome. Eu gosto de dizer os nomes, porque não são números, são pessoas. E as pessoas, quando dizem 2 mortes, 2, parece que não existe. Não, são 2 mulheres que morreram. Tá? E morreram vítimas, são vítimas de feminicídio. E essas 2 mulheres que morreram, elas não tinham nenhum registro de ocorrência na Delegacia da Mulher. Então, isso eu digo que é trabalho, sim, é fruto nosso, não é fruto meu, é fruto da delegacia, é do trabalho, do pessoal que trabalha comigo, é do Poder Judiciário também, porque se eu pedisse prisão e o juiz não desse, não adiantava. Né? E se eu pedisse a prisão e se eu também não cumprisse, também não adiantava. Então, nós cumprimos. Então, essas 2 mulheres que foram vítimas de feminicídio, elas não tinham ocorrência na Delegacia da Mulher contra os agressores. Isso é muito importante. Por quê? Porque tem uma estatística também dizendo que, depois do primeiro registro, 30 dias, a mulher pode ser morta, e é no Brasil inteiro isso. Então, nós fizemos um trabalho de prevenção. Esse ano tivemos, infelizmente, um feminicídio também. Um feminicídio seguido de um suicídio. Tá? Essa mulher também não tinha registro de ocorrência na delegacia. Então, eu acho importante destacar isso. Quanto está o meu tempo? Só para. Tá. Importante destacar isso para saber que tem esse trabalho de prevenção e precisa de denúncia. E isso é prevenção, embora não seja o ideal. O ideal, para mim, é a mudança cultural, mas isso é a longo prazo. Então, vou passar já para a violência, tem 5 minutos, para a violência sexual É violência sexual, né? Crime sexual, violência sexual. Então, o crime sexual mais grave, o ápice, é o estupro. Né? Que o estupro tanto pode ser vítimas homens, como eu já falei, como mulheres, porque o tipo penal fala em alguém. Né? Mas o número de 90,9% são mulheres mesmo. Né? Homens é muito difícil, meninos sim, porque fazem parte do grupo vulnerável. Então, o que é o estupro? É manter a conjunção carnal, qualquer ato libidinoso, mediante constrangimento, violência ou grave ameaça. Né? Então, é quando é forçado, quando não é querido. E aí nós temos um problema grave também que está ocorrendo, eu não digo em Santa Maria, mas em todas, me parece também, de modo geral, que é as meninas embriagadas, completamente embriagadas, serem estupradas. Isso é crime. Só vou fazer um exemplo de diferença para vocês. Assim, ó, o criminoso que pega na rua e que estupra a menina embriagada, a pena é a mesma. Tá? Às vezes pode até ser mais alta, porque pode entrar no quadro de estupro de vulnerável. Tá? Então, só para alertar, que é tão criminoso quanto o que estupra a mulher na rua, aquele que pega uma menina embriagada e mantém relação sexual, quando ela não tem o menor discernimento ou não pode demonstrar seus atos de vontade, nem de físico, nem psicologicamente. Tá? É crime igual. Né? Então, assim, ó, o estupro é o crime mais grave que tem dentro dos crimes sexuais. Eu acho que é um pior dos crimes, o crime mais violento para as mulheres. Né? E aí nós temos outro, vou falar rapidinho, que é o assédio sexual. Né?
Só voltando um pouco do estupro. Os estupros, a grande maioria, assim, tem ocorrido com pessoas que são das relações da pessoa, da família, que é muito difícil a prova do companheiro, ex-companheiro, digo porque às vezes é muito difícil mesmo, de conhecidos, né, e alguns desconhecidos, mas desconhecidos são um número menor de registros. O assédio sexual tem uma diferença, eu quero fazer uma diferença do assédio moral. Né? O assédio sexual está ligado a sempre tem que ter uma relação de hierarquia. Tá? O assédio sexual pode ocorrer. Pode ocorrer no ambiente de trabalho, pode ocorrer, de regra tem que ser no ambiente de trabalho, porque tem que ser, o assediador tem que ser superior e hierárquico da pessoa assediada. Tá? É aquelas pode ser traduzido de diversas maneiras, né? Tipo assim, ó, o empregador com a empregada. O toque sem querer, né? Encostou sem querer, pede desculpa, daqui a pouco encostou de novo. Ou mostrar filmes, vídeos pornográficos no celular ou em computador, isso é assédio sexual. E eu vejo muito assim daquela coisa de encostar. Desculpa, encostou, encostou. Isso é assédio sexual. E vinculado sempre àquela questão assim, ó, ou faz, ou satisfaz, ou vai ser demitido. Tem que ter... Entre dois colegas pode ter outra relação, mas não é assédio. Tem que ter o nível, tem que ter sempre, juridicamente falando, tá, pessoal? Tem que ter a hierarquia, tem que ter aquele medo de perder o emprego. E o que é muito difícil nessas relações? É que as mulheres, às vezes, não denunciam por medo de perder o emprego, tem testemunhas que também não vão denunciar, porque também vão perder o emprego. Então, o que ocorre? Ocorre que ela não cede, é demitida, aí ela denuncia. Aí pode ser uma outra vítima que já foi demitida, aí vai de testemunho e denuncia também. A prova é difícil, vou dizer para vocês que é difícil, mas tem que denunciar. Tem que denunciar porque senão vai continuar fazendo. Entende? Vai continuar fazendo. Então, tem que denunciar, tem que se incomodar mesmo, tem que responder, tem que ir lá na delegacia, tem que ir lá na frente do juiz, tem que ir. Por quê? Porque tem que saber que isso não se faz, que está errado, né? Aí tem uma diferença que as pessoas confundem um assédio moral. O assédio moral está ligado estritamente ao ambiente de trabalho, tá? Ao ambiente de trabalho e não tem nada de conotação sexual, tá? O assédio moral não é crime, tá? Ele pode até gerar uma indenização na área civil, tal, mas não é crime. Fica ao direito do trabalho. É quando o empregado ou a empregadora sofre assédio com apelidos, né? Quando se apelida, quando se manda fazer tarefas muito aquém da capacidade da pessoa ou muito além, sabendo que ela não consegue, e causa constrangimento. Eu diria assim, que o assédio moral, entre aspas, seria um bullying do empregado. Tá? Não é bullying, a definição não é essa, mas seria mais ou menos isso, né? Aquela perturbação reiterada, não é uma vez, são várias vezes, fazendo com que a pessoa se sinta completamente desconfortável, constrangida, né, dentro do ambiente de trabalho. Esse é o assédio moral, que não é crime, mas pode configurar um crime, né? Dependendo do tipo, pode ser uma injúria, né? Mas essa é a diferença do moral para o sexual. Eu acho que esgotou meu tempo, né? Então, eu termino aqui, né? Tentei fazer um resumo de tudo, aí fico à disposição também, agora passo para o doutor, se tiver alguma pergunta, né, fico à disposição. Obrigada. Obrigada, então, à doutora Débora, por essa esplêndida explanação, e a gente fica encantado, porque o meio jurídico não é o nosso meio, né? A não ser dos advogados, ou daqueles que trabalham diretamente. Então, elucidamos bastante, e só quero informar que a TV Câmara está gravando, depois vai ser disponibilizado para a comunidade. Não sei se já veio a internet também, era para ser transmitido ao vivo pelo Facebook, mas, infelizmente, a internet não foi possível. Quero também chamar aqui, depois, alguém que quiser fazer a pergunta, acho que tem o microfone ali na... Não tem o microfone andando ali, lá. Para alguma pergunta, aí é só se inscrever. Quero registrar aqui a...
Kellen Oliveira, assistente social do Lar de Miriam, que ela vai falar sobre violência dentro de casa. Eu gostaria de convidá-la já para compor a mesa. E a Lisette Furlich, da TV, da Rádio Membuim, que vem aqui também falar sobre a questão de mulher e empreendedorismo. Que as duas se coloquem aqui conosco. Na sequência, então, vamos fazer agora o psicólogo César, depois a Vanessa, depois a Kelly, depois concluímos com a Lisette, mulher empreendedora. E creio que nós vamos conseguir formar uma mesa redonda, onde nós conseguimos as tragédias, né? Porque, infelizmente, a mulher é vítima mesmo. E eu acho que o abortamento é maior, o abortamento provocado de mulheres de gestações indesejadas, provavelmente muitas vítimas do estupro, do assédio, né? São índices alarmantes. Teve uma pesquisa via internet, 12 mil mulheres responderam que, destas 12 mil, 56% já tiveram uma gravidez indesejada. Destas, 75% apenas tiveram seus bebês, quer dizer que 25% a gravidez teve um outro fim. Né? Então, são índices que a gente deixa como incógnita e, trabalhando a questão jurídica, a questão psicológica, depois a questão do empoderamento feminino, que eu acho que, nos empoderando mais, a gente consegue melhorar e diminuir esses índices brasileiros. E, infelizmente, a gravidez da adolescência também, o Brasil, ele é o campeão na América Latina. Então, gravidez da adolescência, 66% delas são indesejadas. Então, vítimas de várias coisas que a gente coloca em questionamento. Então, vou passar aqui, então, para o psicólogo César. Se vocês quiserem fazer pergunta, só levantem a mão, que a gente vai anotando e vamos perguntar. Bom dia. Me chamo César Bride, eu trabalho no... Atualmente estou licenciado para o doutorado, mas eu trabalhei durante 15 anos no Ambulatório de Saúde Mental, que é uma instituição que não existe mais aqui, fazendo atendimento. Quando a doutora Maria Aparecida me convidou para vir aqui, fiquei pensando um pouco sobre o que eu deveria falar, assim, né? E decidi que a gente vai falar um pouco sobre comportamento sexual, né? Num primeiro momento até pensei em enganchar direto com o que a Débora dizia, que era sobre as questões de abuso, violência. Eu acho que até vou fazer uma pequena introdução para complementar algumas coisas. Mas a minha área específica tem sido a questão do comportamento sexual e das insatisfações, inclusive, que atingem as mulheres, né? Durante os últimos 15 anos. Eu achei que era uma boa temática para a gente poder também trazer aqui e discutir e pensar isso de um outro jeito. Só para ir um pouco adiante, né? Em relação a isso que a Débora traz, sobre as questões das ameaças, do abuso e do estupro, né, para a gente poder entender um pouco qual é o efeito que isso tem, né, psicamente. Uma vez que alguma situação é estabelecida, é muito difícil que a gente consiga retirá-la, que a gente consegue fazer ressignificá-la. Né? Sobre tudo que a gente vai falar agora, sobre a questão da sexualidade, ao longo dos últimos 2000 anos, pelo menos, né, se não uns 4000 anos, as mulheres sempre foram depositárias daquilo que a sociedade não gostaria, né? Ou elas deveriam ser encarregadas, né, de não levar adiante algumas atitudes, alguns comportamentos que os homens achavam indesejáveis, né? Isso nos faz hoje pensar que ainda hoje se tem que fazer campanhas dizendo que, se uma mulher está de saia curta, ela não quer necessariamente fazer sexo, né? Ao longo, né, desse período, e não é só uma questão da Idade Média, muito antes disso, né, as mulheres já eram cobertas para que não se desejasse, né, para que não se fizesse isso. E tem algumas culturas que, até hoje, né, elas são cobertas até os olhos, né, ou seja, em que nem os olhos são vistos, né, a questão da burca, elas têm que ver por uma pequena redezinha para o outro lado. Então, significa que, de alguma maneira, esse pensamento ainda circula no mundo, né, o que torna isso muito, muito difícil. Então, quando a gente faz o depósito, né, sobre uma pessoa, sobre um gênero, sobre uma determinada situação, é muito difícil a gente conseguir dissolver isso, porque todo o entorno passa a acreditar naquilo como uma verdade, né? E existem várias
situações em que foram naturalizadas, dizendo é assim, é porque Deus quis, é porque está determinado em X ou Y lugares, sem que haja necessariamente qualquer tipo de comprovação além da vontade da própria pessoa. O que a gente pensa sobre a questão do estupro, né, a questão do abuso, e sobre isso eu tenho milhares de histórias de atendimento, né, porque no ambulatório eu trabalhava com adultos, e eu diria para vocês que uma boa parte das depressões que a gente tinha lá dentro vinham de frutos dessas situações abusivas, não só no cunho sexual, mas em uma série de outros pontos. Uma vez, informalmente, isso deve fazer mais ou menos uns 8 anos, eu tinha, na época, acho que uns 6 estagiários de psicologia que atendiam nesse mesmo lugar, e a gente informalmente fez uma pesquisa entre nós de quantos pacientes relatavam, em algum momento da sessão, do tratamento deles, que haviam sofrido um abuso, pacientes mulheres, né? Haviam sofrido algum tipo de abuso. E a proporção era de, a cada 10 mulheres, 3 relatavam em algum ponto da sua vida, em tenra infância ou adolescência, a presença do abuso. E era um abuso, muitas vezes, só reconhecido muitos anos depois, né? Eram histórias do tipo, senta aqui no colo do vovô, né? Deixa eu passar a mão aqui, olha que divertido que é pegar, brincar com isso aqui. Coisas que necessariamente não eram colocadas como uma situação de violência. Né? Isso psicamente é importante da gente poder pensar que quando uma mulher sofre uma violência sexual, ela ganha psicamente uma configuração. Se a situação é de abuso, a configuração é diferente. Na minha opinião clínica, pior, né? Por quê? Porque numa violência, apesar da gravidade ser muito mais intensa, né, a marca em termos traumáticos seja muito pior, né? Há alguma situação específica contra a qual eu posso me voltar. Ou seja, há alguém, um homem que me agrediu, que me violentou, e eu consigo depositar esta raiva sobre ele, né? Ou seja, sobre essa situação, e obviamente eu vou ter, né, toda a parte da condição psicológica vai ser o tratamento dessa condição de raiva, né, das condições de vitimização, de fragilização, né, efetivamente. Quando é uma situação de abuso, em geral, quando elas acontecem na infância, é um período em que a gente não tem uma capacidade de discernimento, né? E ele, em geral, vem com uma primeira parte de um toque relativamente agradável, associado, né, junto a uma ameaça que diz o contrário. Ou seja, vamos brincar de passar a mão, mas tu não podes contar para ninguém, né? Ou se tu contares, eu vou matar o teu pai e a tua mãe, que é, muitas vezes, né, quando é extrafamiliar o que se ouve. Essa situação causa uma divisão psíquica de tal forma que a pessoa, em vez de jogar a raiva para aquele que está abusando, ela joga a raiva contra si mesma, né? Ou seja, porque se eu senti aquele toque como sendo agradável, provavelmente eu também quis, e a culpa não é da pessoa que está fazendo, mesmo que ela tenha 10 vezes a minha idade. E isto faz com que a pessoa se constitua, desde a infância, muitas vezes não conseguindo revelar isso adiante, né? Com uma sensação permanente de culpa, e que faz com que ela acredite que ela deva reproduzir essa situação ao longo da vida. Então, muitas vezes, isso que a Débora fala, de por que é que essas mulheres, né, estavam num relacionamento abusivo e elas nunca comentaram sobre isso, é porque, muitas vezes, mesmo quando a base não é um abuso sexual, mas são situações abusivas recorrentes, né, de mando, de agressão, né, de correções educativas, como a gente tem na nossa sociedade, a pessoa internaliza a ideia de que ela é responsável por aquilo, ou que aquilo é o que ela merece, ou aquilo é o que ela deveria assumir para sempre, né? Faz muito pouco tempo, em termos históricos, que se fala de violência contra a mulher especificamente, né? E, principalmente, se dá essa tentativa de empoderamento contra essa violência, né? Porque até então se falava dela como uma vítima, mas nunca dela como alguém capaz de reverter esse processo. Essa é uma fala dos últimos, sei lá, 15, 20 anos, se tanto,
né? O que a gente tem visto nos últimos 3 ou 4 anos, em termos de falas, de campanhas, de posicionamento, é extremamente diferente do que se via até então. Né? Eu me lembro, eu era noveleiro, né? Eu era, quando eu tinha tempo de conseguir ficar parado vendo televisão, né? Que uma das primeiras vezes que se falou de violência contra a mulher foi uma minissérie na televisão chamada Quem Ama Não Mata. Isso gerou uma discussão que foi a primeira vez que se falou na televisão da condição de que um homem estava errado em matar uma mulher. Isso é década de 80, né? Isso é final da década de 80, isso é muito recente. Ou seja, as mulheres que hoje têm 40 anos, entende, foram criadas sobre outro prisma. Assim, né? Voltando a algumas outras coisas que eu acho que é importante da gente poder pensar, né? A questão da ameaça, ela é uma condição do subjugo. A gente sabe, o material inicial era um pouco sobre esse perfil dos abusadores, mas é impossível não falar disso. A gente sabe, por exemplo, que a condição de prazer, né, na condição do sexual, da agressão sexual, ela não está na genitalidade. Ou seja, ter uma penetração e ejacular não é o objetivo final do estuprador, apesar disso acontecer na sua grande maioria das vezes, né? Sendo que muitas vezes nem sempre se tem ejaculação, o que torna muito difícil, às vezes, a identificação, o que tem a penetração e a situação. Por que é que isso se estabelece? É por uma condição de necessidade de subjugo da mulher. Então, quanto mais grita, quanto mais sofre, mais prazer sente aquele que submete. Né? E diferente, né, da Débora, eu penso que a violência contra meninos, ela é muito maior do que se tem notícia, né? E ela também entra nessa condição de subjugo. Né? Por que é que os meninos não denunciam? Porque aí eles são sobrepostos a uma vergonha. Ou seja, a ideia de que um menino foi obrigado a fazer sexo oral, a ideia de que um menino foi obrigado a fazer sexo anal com outro menino ou com outro homem, né? Além da violência em si, deixa para ele a mesma marca da internet, né, para o resto da vida. Ou seja, ele foi estuprado, né? E aí as escutas de falas de pais é: será que vai virar gay? Será que vai conseguir ter relações sexuais? Ou seja, que tipo? Será que ele vai necessariamente fazer isso, repetir isso com os outros, né? Essas condições só acontecem. A questão do gay não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Identidade de gênero é uma coisa completamente diferente. Mas as situações de se eu fui abusado, eu só vou ser um abusador se, neste processo, não houver a oportunidade desta pessoa conseguir ressignificar aquilo que foi feito, ou seja, se ela não tiver qualquer tipo de atendimento. Né? Eu trouxe algumas imagens. Alguém vai passar? Tá, ele chama comportamento sexual. Tá. Vou passar algumas imagens aí. Voltando a isso. Né? Então, a questão desse subjugo é algo que está presente, ou seja, é uma posição feminilizante. Isso foi, pelo menos culturalmente, estatizado como se coubesse às mulheres esse papel. Né? Eu vou dizer que talvez as netas da gente não tenham a oportunidade de ver isso revertido, mas a gente está trabalhando para que isso aconteça. Né? A condição da legislação tem mudado, graças a Deus, né? E aos homens, principalmente, né? E às mulheres, se a gente quiser ser bem específico. E acho que as condições midiáticas também. Né? O subjugo do corpo feminino é algo impressionante. Assim. Voltando da escola, né? A propaganda da escola, em geral, as mulheres que vendem cervejas, elas têm uma maior quantidade de massa muscular do que as que vendem calcinhas, né? Nas propagandas. Então, por isso que a gente tem uma Juliana Paes, né? Com uma DRL enorme lá, né? E muitos seios fartos, porque é para agradar os homens, né? E, ao mesmo tempo, nós temos uma Gisele Bündchen extremamente magra vendendo calcinhas, que
que é uma propaganda vinculada para as mulheres, o que é ambíguo, né? Porque é, se você, a imagem que fica é essa. Se você quiser ser desejável, né, seja gostosa como a Juliana Paes, né? Assim, nesse sentido desse formato de corpo, assim. Mas se você quiser ser aceito, você tem que ser magra como a Gisele Bündchen. Então é uma coisa estranha, né? Porque tu não sabe exatamente em qual papel você vai encaixar isso, assim, né? Isso tem se modificado um pouco, quase que por legislação, né? A ideia de mulheres com formatos de corpos diferentes, né? Mulher de verdade, essas situações todas, né? Que a mídia também se apropria em função disso. Mas sutilmente ainda tem essa imagem, né? Não sei se tão sutilmente assim, dessas formas pré-definidas, né? Daquilo que tu deveria ser. O que gera uma angústia absurda, né? Em termos de mulheres. Tá? Essa é, eu gosto muito de trabalhar com algumas figuras de arte, né? E essa é uma figura do Francisco Goya, um pintor. Ela foi pintada em 1802. Eu tenho trabalhado com algumas figuras ultimamente e tem sido interessante. E ela chama La Maja Vestida, ou seja, a mulher vestida, né? E ela foi pintada, ela foi a pedido, né? De um rico comerciante, mas ela tem uma coisa interessante, clica de novo aí, tá? Que junto com ela foi pintada a mesma figura com uma mulher nua. Isso foi colocado numa sala privada em que se podia... Pode voltar na imagem lá. Em que se podia ver essas duas, né? Aí. Ah, em que se podia ver essas duas imagens, ou seja, era uma maneira que ele tinha de mostrar aos demais uma mulher vestida e uma mulher nua, né? Ou seja, 1802 é essa pintura, a pornografia já comia solta, né? Ou seja, isso que a gente vê, que a gente vê os vídeos sobre o jugo da mulher, a questão, isto é muito, muito mais recente. Tá? Tem uma frase do Woody Allen que não está muito em voga ultimamente, que diz: o sexo é sujo apenas se for feito direito, né? Ou seja, a ideia de que a questão sexual ela não deveria ser falada, comentada, as nossas insatisfações devem ser reservadas para os travesseiros, para os choros do travesseiro, ela tem se modificado, inclusive em termos da satisfação feminina. A gente vai falar um pouquinho de comportamento sexual, e aí a coisa mais importante é pensar que não existe nenhuma sexualidade natural, ou seja, não existe um desejo que é demais, nem um desejo que é de menos, né? Ou seja, não existe uma forma correta ou não, né? O que existe é aquilo que a gente recebeu como educação e o modo como a gente vai elaborar, né? A gente ouve muitas situações de mulheres dizendo: eu gosto muito de, mas não posso apresentar ou falar ou perceber, né? Uma das grandes questões é desses subjugos masculinos que acabam desembocando em condições de violência, frases clássicas do tipo: onde foi que tu aprendeu isto, né? Como se a mulher só pudesse aprender coisas sobre a sua vida sexual com aquele parceiro, né? E mesmo que só tenha um único parceiro, né, não poderia aprender de outras formas, a não ser que fosse na cama com outro homem, né? Então, e é interessante porque a gente fica pensando: por que que uma mulher se liga e permanece com esses homens? Porque, num primeiro momento, qualquer relacionamento é fruto de uma idealização. Eu deposito na outra pessoa a ideia de que ela é uma pessoa maravilhosa e tento sustentar isso pelo máximo de tempo possível. Só que, à medida que o tempo vai passando, eu vou me dando conta que essa pessoa não é bem assim, né? E que eu também não, talvez não seja a pessoa mais maravilhosa para a vida dele. E eu vou tentar ser. Então, um dia eu saio e ele diz: nossa, como tu tá bonita, né? E aí, naquele encantamento inicial, eu fico maravilhada com isso e penso: esta é a coisa que eu queria sentir na minha vida. Eu quero isso todos os dias. Que alguém me olhe e me diga como eu sou uma pessoa bonita, né? Maravilhosa. No segundo dia, dependendo da roupa, porque tem um degote, não vem o como tá bonita. E aí tu pensa: alguma coisa está errada, porque eu não estou tão maravilhosa assim. E tu começa muito sutilmente a tentar entender o que é que faria com que aquela pessoa te dissesse como tá bonita. E sem se dar conta, tu gradualmente vai se modificando. É por isso que as pessoas internalizam a ideia de que elas fizeram alguma coisa, né? E é por isso que elas sustentam isso durante muito, muito tempo. Tá? E a gente vai pensar: tá, mas talvez seja uma condição de dominação, no sentido de que o cara diz: tu não vai sair.
Mas isso começa de uma outra maneira mais sutil, que é do tipo, a namorada quer sair, o namorado quer ficar em casa. E aí eles dizem, eu não vou sair, não quero, estou cansado. Ela falou, então eu vou ficar também. Né? Mesmo que as amigas tenham chamado. Então, começa no, nas sutilezas disso, em que no não ir dele determina o comportamento dela. Com muito pouca frequência, ela diz, então fica em casa que eu vou sair com as minhas amigas. Né? Então, a gente vai gradualmente, isso é inconsciente, né? Isso vai gradualmente acontecendo. Né? E a pessoa vai internalizando. E aí, o que a gente vai ver agora em termos de disfunções, né? De problemas sexuais, tem a ver muitas vezes com essa condição. Tá? Essa é uma outra imagem que eu adoro. Clica de novo. Aí, tá? Uma imagem de um pintor italiano chamado Botticelli, de 1483, e mostra Marte e Vênus, que para eles eram a representação, então, do masculino e do feminino. Né? Se a gente olhar um pouco mais delicadamente, a gente vai ver que existem alguns faunos em volta, pequenos faunos, né? O Marte num sono profundo, provavelmente pós-coito, né? E a cara da Vênus é a melhor do quadro, né? A cara de tédio dela olhando para aquele homem que acabou de fazer sabe lá Deus o quê, né? Enquanto ele dorme, ela fica com uma cara do tipo, o que que eu estou fazendo aqui, deitada nesse quadro, né? É extremamente interessante. Tá? A próxima figura é uma brincadeira de um autor atual que repintou isso com uma versão mais atualizada, se não me engano, inglesa, né? Em que nos mostra uma figura extremamente interessante, que são as mesmas posições, uma versão atual, né? Em que é um homem dormindo, agarrado numa garrafa de vinho, né? E numa mão e o controle remoto na outra, ou seja, quem comanda o que será visto e determinado nessa casa é o homem, né? As crianças em volta, e a mulher com a mesma cara, né? com um olho no roxo. Um roxo no olho, desculpa, né? O que nos mostra que, além da questão da satisfação sexual dele, né, teve provavelmente uma agressão física para que isso se estabelecesse. Isto é Vênus e Marte numa condição muito atual e muito recorrente, infelizmente. Tá? Um detalhe interessante é que no canto inferior tem uma caixa de bombons em forma de coração, né, como se fosse pós-ato romântico aí, né? Foi feita uma pesquisa na Inglaterra, aproximadamente 5 anos, em que perguntavam para as mulheres, né, se elas preferiam comer chocolate ou transar com seus parceiros. Né? Mais da metade preferiu o chocolate. Né? Talvez, não sei, a gente possa pensar o que anda acontecendo no comportamento sexual, né, adiante. Tá? O que a gente vai ver agora são alguns dados de uma pesquisa sobre a vida sexual dos brasileiros. A gente vai ver como é que as mulheres, né, vivem sexualmente. Essa pesquisa ela foi feita em 2004, ela foi reproduzida em 2014. Então, ela tem a reprodução dela. O dado mais interessante é que pouquíssima coisa mudou. Tá? A revalidação, 10 anos depois, mostra que não se modifica. Ela foi feita em São Paulo, que é um bom sinal, porque São Paulo é um caldeirão. Né? Então, é um lugar onde tu tem uma representatividade das mulheres, né, e de homens de todo o país. Tá? É uma pesquisa extremamente extensa, eu trouxe só alguns dados aqui. Tá? 96% das mulheres e o mesmo de homens consideram sexo importante ou importantíssimo, né? O que é um número absolutamente estranho se a gente ouve nas rodas de conversas, né? Qual é efetivamente o papel disso, tá? Ou seja, a atividade sexual ela é para a harmonização do casal, tá? Eles não necessariamente que tenha que ser feito com o casal, mas só para a gente ter uma ideia. Tá? Então, ela foi pesquisada com 3 mil participantes de 17 a 70 anos. A média nacional de prática sexual, né, de relações sexuais, é de 3 vezes por semana. Né? Eu apresento essas pesquisas numa aula que eu dou sobre comportamento sexual na faculdade, e a gente ri muito, né, porque provavelmente não foi feito no inverno com a gente de pantufa. Né? 3 vezes na semana. Isso é uma média, não significa que se tem que fazer, significa que, em geral, é isso. Tá? As mulheres consideram a vida sexual boa em torno de 60%, tá? Sendo que as queixas mais frequentes são as dificuldades de orgasmo em 35%, ou seja, a cada 100 mulheres, 35 delas têm dificuldades em ter orgasmo. Seja porque não tem excitação, seja porque, né, por outros milhões de outros fatores que tem ali, tempo da relação sexual, outras coisas. 30% é um número muito elevado para qualquer coisa.
Né? Ou seja, eu preciso pensar que a cada 3 mulheres, uma delas não tem essa satisfação. Sendo que 35 não tem vontade de manter relações sexuais. Esperamos que sejam as mesmas 35 da falta de orgasmo, porque senão significa que 70% das mulheres não querem ir para a cama. Né? Que é um número bem elevado, continua sendo. Só para a gente ter uma ideia, qualquer doença, pela Organização Mundial de Saúde, como, por exemplo, autismo, esquizofrenia, transtorno do humor, atinge de 3 a 5% de uma população. Quando tu tem uma queixa como, por exemplo, dificuldade de orgasmo em 35%, isso é 10 vezes mais do que está previsto. Né? Tem alguma coisa que não está acontecendo. Não que não ter orgasmo seja uma doença, mas é só para a gente ter um parâmetro de como é o nível de dificuldade. Tá? Elas têm 2,3 relações sexuais por semana, enquanto os homens têm 3,2. A gente fica pensando com quem eles têm essas relações. Tá? Mas elas prefeririam ter em torno de 4,3%, ou seja, o dobro. Tá? O que a gente começa a perceber, ou seja, há uma vontade muito maior do que uma execução. E aí, se a gente for ver a escuta das mulheres quando elas falam sobre isso, a gente vai ver que, por exemplo, elas não solicitam os parceiros, né? Elas têm medo do que os parceiros vão pensar sobre a grande vontade sexual que ela tem, e elas ficam com medo, principalmente, de demonstrar isso, os parceiros não corresponderem, e, a partir disso, começar a estabelecer comportamentos de ciúmes, do tipo, se ela quer muito e eu não consigo dar, ela provavelmente vai procurar outro parceiro. Isso começa a servir de bases para ameaças e para outras situações, certo? Só para a gente ter uma ideia dos medos relacionados com a relação sexual, 45,4% de não satisfazer o parceiro. E essa é uma ideia interessante, né? A ideia de que na relação sexual tu tem que fazer alguma coisa para o outro. 45% significa quase metade das mulheres. Ou seja, eu vou para a cama pensando no que o outro quer. Isso não é que a gente não tem que ter uma parceria na cama, né? Mas esse temor sustenta como se as mulheres tivessem uma obrigação de cumprir uma tarefa que seja satisfatória a outrem. E isso ainda é, entende, algo pouco tocado, pouco reversível. Né? Então, a gente ouvia das nossas avós, né, que as mulheres tinham que casar, e deixa ele fazer o que ele quer, cumpre com a tua obrigação de esposa, né? E isso sutilmente ainda aparece, mesmo num discurso, né, aparentemente mais libertador. 44% de contaminação de DST, e talvez tu possa me ajudar nos números das mulheres, uma boa parte delas não usa métodos preventivos a não ser além da gravidez, né, e não pede, e não se sente à vontade de. Né? Uma das questões que a gente sabe, por exemplo, dentro do comportamento sexual, que é extremamente importante, é que tão logo se estabelece um relacionamento, o casal retira, por exemplo, o uso da camisinha. E isso faz com que as contaminações aconteçam. Né? Ou seja, eu acredito que se o cara é decente, se o cara está comigo, eu não preciso mais usar, eu estou num relacionamento estável. Esquecendo que a pessoa tem uma vida pregressa. Né? E que, se, em geral, os comportamentos não tem garantia nenhuma de que a pessoa não vai cair em, né, em vontade com outra, dentro de um outro. E 40% de engravidar sem querer. Tá? Vejam que 45% de não satisfazer o parceiro é maior do que da questão da gravidez. Certo? Coisas que interferem negativamente, né, para que isso aconteça. Tá? Cansaço, e a gente sabe que a sobrecarga feminina é maior. Tá? Elas, em geral, trabalham realmente mais em casa do que os homens, né, em cerca de 45% a mais, né, sendo o caso que é 100% a mais. Tá? Então, isso aumenta a condição do cansaço, consequentemente, com o cansaço, diminui a condição da vontade. Né? Atividades diárias, ou seja, múltiplas atividades diárias, pouco tempo para se dedicar para isso, né? Parceiro antigo é uma coisa interessante, não que a gente tenha que trocar de parceiro como quem troca de carro, né? Mas a ideia de que um parceiro antigo é alguém que talvez não consiga mais criar um elemento excitatório. Né? A presença de ansiedade, a de sexo com programação, ou seja, eu só vou, se hoje é sábado, então eu tenho que manter uma relação sexual, e principalmente a falta de atração. Tá? Esta falta de atração, em geral, vem da convivência cotidiana do casal.
O que é mais interessante de ouvir na fala das mulheres, é que, voltar aqui, é que essa falta de atração, ela, muitas vezes, ela é internalizada. Ou seja, como eu não sou atraente, como eu não me sinto atraente, provavelmente o meu parceiro também não o fará. Né? E aí tem uma desqualificação maciça que acontece cotidianamente. Talvez até cotidianamente balizada pela condição da mídia. Tá? Só para a gente entender quais são as dificuldades, né, sexuais, em torno de 28% que só comprova lá a primeira condição. Né? Quase 30% das mulheres relatam alguma dificuldade sexual. A grande maioria delas diz que isso está vinculado à questão da autoestima, né, e o relacionamento geral com o parceiro, ou seja, não adianta querer imaginar que se o dia foi ruim, a noite vai ser boa. Né? Isso é música sertaneja, né? De dia a gente briga, de noite a gente se ama. Né? Talvez funcione em algumas situações em que isso, a possibilidade da perda aumenta a excitação, mas quando isso se torna o cotidiano do casal, ou seja, eles brigam ininterruptamente, é muito difícil tu conseguir restabelecer isso num período tão curto de tempo. Então, se o relacionamento é ruim com este parceiro, não gosto, não quero, me sinto ameaçada, tenho medo, a relação sexual, consequentemente, também acaba sendo ruim. Tá? E, em geral, a condição de excesso de trabalho para as mulheres. Tá? Nosso tempo também não é muito grande. Passa adiante. Só aí, a próxima. Aí, só para a gente ter uma ideia. Né? Mais um clique. Figura clássica minha da Cida. Né? Basicamente, uma relação sexual ela tem quatro fases. Desejo, excitação, orgasmo e resolução. Ou seja, para que uma relação sexual seja satisfatória, é necessário que eu tenha desejo por aquilo. E desejar significa eu tenho que olhar para aquela pessoa e reconhecer nela uma capacidade de me satisfazer. Afetivamente, se for o caso, e sexualmente. Né? Então, muitas vezes os relacionamentos começam bem, mas ao longo do relacionamento eu vou descobrindo coisas dessa pessoa que vai me desencantando e que vai me desligando emocionalmente dessa pessoa a tal ponto de eu não conseguir reconhecer mais nela isso. A partir do momento em que essas desilusões vão se estabelecendo, esse desejo não acontece exatamente do mesmo modo e isso vai comprometer todo o resto. O mais importante não é a gente ser o mesmo casal que era, sei lá, 20 anos atrás, mas descobrir como conseguir manter a condição de reconhecimento sobre outra pessoa, de admiração sobre outra pessoa, 20 anos depois, ou seja, naquilo que ela se transformou. Né? Então, antigamente se tinha muita a brincadeira do quando chegou aos 40, eu troco por duas de 20, como se fosse exclusivamente numa condição física, esse reconhecimento, esse comentário dos homens. Né? E as mulheres aprisionadas numa condição social, muitas vezes acabavam se submetendo a muitas coisas. Né? Isso, graças a Deus, tem se modificado, né? E tem sido visto, né, de uma maneira diferente pelas novas gerações. Uma vez que o desejo se estabelece, aumenta a excitação, então o corpo começa a reagir a isso até que se consiga chegar a um ponto máximo de excitação. Mas entre o desejo e o orgasmo, que é o ponto máximo da excitação, precisa que haja uma série de confluências entre aquele casal que está no relacionamento para que isso aconteça. Tá? Bom, a grande parte das funções se encontram por aí. Eu diria que para vocês a grande parte das funções se está não no desejo, nem na excitação, nem no orgasmo, mas no tipo de relação que eu estabeleço com as pessoas. O que a gente percebe é que as mulheres ainda, apesar de falarem muito mais de sexo entre si, ainda têm muita dificuldade em pedir ao parceiro, solicitar ao parceiro aquilo que elas gostariam. E isso advém de uma condição cultural. A gente é ensinado, e as novas gerações ainda são, né, para manter-se, né, para não solicitar, para não pedir, eu quero desse jeito, eu quero mais vezes, eu quero mais rápido, eu quero mais devagar, eu quero aqui, eu quero lá. Né? Ou de poder dizer, não quero isto, eu não quero aquilo. Tá? Ainda se tem sobre o corpo da mulher uma ideia de que ela tem que se resguardar, de que ela tem que se... não estou falando especificamente de algumas situações, mas eu estou falando como um geral, né, de que a responsabilidade dela é do não mostrar-se muito. Né? Sexualmente, o desejo, isso é cientificamente comprovado, é similar entre homens e mulheres.
Ah, ou seja, ele vai ser construído, como a gente viu no início, conforme as nossas condições. Então, não existe um certo e errado dentro da condição sexual, muito menos dentro da relação sexual. E essa é uma ideia que, infelizmente, né, apesar de todas as modificações e empoderamentos, não tem se modificado. A gente tem percebido isso ao longo das situações todas. Meu tempo já deve estar estourando. Tá? Eu só queria que fosse até a última lâmina lá. Adiante. Esse outro dia vem aí para falar para vocês. Adiante. Mais a próxima. Aí. Tá? Durante o período que eu estava no ambulatório, a gente construiu um núcleo de atendimento e pesquisa em sexualidade, chamado NAPS, em que a gente viu contato pelas pessoas pelo Facebook, que era a maneira mais rápida das pessoas nos acessarem. A página continua existindo. A ideia de que, quando eu retornar no ano que vem, a gente possa continuar fazendo atendimento específico sobre questões sexuais, sejam elas quais forem. A gente trabalha de disfunções sexuais a encaminhamento para cirurgia de mudança de sexo. A gente faz qualquer coisa nessa área. Então, se vocês puderem divulgar, se vocês puderem acessar, em geral, vocês podem mandar mensagem, a gente responde, né, o mais rapidamente possível, né, essas mensagens, das orientações, né, e, se possível, encaminha para... para locais onde possa ter atendimento ou esclarecimento sobre alguma dessas coisas. Ok. Obrigado. Bom dia das mulheres para vocês amanhã. Obrigado ao nosso psicólogo. Tá. Eu vou dar a oportunidade, se alguém precisar, desejar fazer alguma pergunta para a nossa delegada Débora Dias. Ela vai ter que se ausentar devido a um compromisso. Então, eu deixo aberto agora perguntas, se tiverem, para ela. Para nós dois, para nós dois. Ah, o César também vai. Tá, então eu vou responder. Bem, eu acabei nem falando de política pública aqui, né? Nada de política pública. Mas, assim, primeiro, política pública em termos de prevenção de violência contra as mulheres. Política pública mesmo, em Santa Maria. Então, o que nós temos? Temos a delegacia de polícia, tá? Que é uma das políticas públicas. Tá? Nós temos, então, a casa de passagem, depois, se quiser falar, mas... nós temos atuação, então, eu diria assim, que a gente faz trabalho junto com o Poder Judiciário. Na delegacia, por sua vez, ali na Delegacia da Mulher, o nosso trabalho é todo voltado para as mulheres. Tá? Nós temos convênio com a Faculdade Paulotina aqui de Santa Maria, com a FAPAS, com o curso de Direito, que faz estágio dentro da delegacia. Nós temos um convênio com a FISMA, com o curso de psicologia, que faz também estágio curricular dentro da delegacia e atende 3 vezes por semana as mulheres. E nós temos um convênio também com a OAB, um projeto chamado de Otima, que os advogados atendem gratuitamente. Tá? Tanto a FAPAS como a OAB, em algumas situações, se atendem os agressores também.
Tá? Em situações específicas, a gente, e a FISMA também atende os agressores. Quando é necessário alguma situação que a gente vê o desejo dos agressores em terem um tratamento tanto psicológico como jurídico, eles fazem também. Tá? Eu não sei se aqui em Santa Maria, eu acredito que não tenha nenhum tratamento para agressor. Mas eu vou te dizer o seguinte, que realmente só prender, não, mas o só prender é muito. Tá? O só prender é todo o trabalho que a gente faz, que é o trabalho que nós trabalhamos assim, ó, muito para conseguir isso e para que isso previna de muitas mulheres serem mortas. Agora, política pública fora a atuação de poder judiciário, da polícia, e o que eu citei agora, não tem. Tá? Então, se nós vamos falar de políticas públicas, nós não temos nenhuma outra política pública para as mulheres, que eu acho muito importante. Eu não vou conseguir ficar aqui, porque eu tenho, por causa do trabalho, né? Mas eu falar de empoderamento das mulheres, realmente, assim, ó, o que nós precisamos aqui, mas isso que eu já estou falando já há 15 anos, tá? Um centro de referência Santa Maria não tem, que seria para atender as mulheres. Tá, especificamente, teria que atender as mulheres, e é uma cidade que comporta pelo número de habitantes, pelo número de ocorrências. Né? Nós precisamos de oportunidades para essas mulheres, elas precisam de trabalho, muitas vezes, que não têm, para aquelas que precisam. Santa Maria precisa de creches que também não têm, que é deficiente. Então, como que as mulheres vão trabalhar se elas não têm onde deixar os filhos? Que essas mulheres... Falta tudo, na verdade. Nós vamos falar de política pública. E dos agressores, eu entendo assim, ó, que é extremamente importante, porque se ele não vai, se não é com aquela mulher ali ofendida, vai ser com outra. Sim. Desculpa, tu não podes vir para frente? Porque eles não estão ouvindo. Eu não ouço. Pega o microfone aqui, ó. Entrega aqui no microfone. Diga. Não, sim. Sim, sim. Sim. Claro. Sim. Não, eu te entendi, eu sei assim, ó, ninguém, não estás defendendo os agressores. É isso que tu quer dizer, né? É óbvio, e eu entendi. Sim. Sim, eu, assim, ó, essa é uma política pública, então, que eu acho que é muito necessária. E, aliás, ela está prevista dentro da Lei Maria da Penha. Tá? Tem previsão. Mas, então, já que agora somos chamados aqui para conversar, é uma mesa redonda, e esse programa vai ser repassado e vai ser visto por tantas pessoas, né? Então, que tenha uma atitude, né, política, né, municipal, né, estadual... Né? Então, porque isso é vontade política. Política pública é vontade política, que falta muitas vezes. Eu vejo assim, que falta tanta coisa em Santa Maria, vamos listar, né? Não vamos listar agora, mas assim, ó, falta, e aí o que precisa? Precisa de vontade política. E que essa vontade política de mudar, de transformar, não seja só no dia 8 de março de todo ano. Porque o que eu vejo, que nós, assim, ó, por exemplo, a minha agenda está corridíssima, eu não consigo... Eu trabalho todos os dias na delegacia e eu saio, às vezes, para muitas palestras eu faço em escola, na faculdade, nas comunidades, de uma maneira de prevenção. Mas, assim, ó, não é só no dia 8, eu faço todos os dias, trabalhamos todos os dias na delegacia da mulher. Então, que o ano que vem, quem sabe, nós fizemos uma mesa redonda e vamos dizer, alguma coisa se modificou em Santa Maria em termos de política pública das mulheres. Porque não seja só uma... né? A gente vê que as pessoas, às vezes, têm algumas iniciativas, e eu parabenizo essa iniciativa, mas e aí vamos ver o que vai decorrer disso tudo. Né? E essa política com os agressores é óbvio que é necessária. Tem uma colega que foi feito um trabalho em Bento Gonçalves, junto com várias instituições. Não é só isso, não é um trabalho da polícia. Né? A polícia pode até participar,
mas não é trabalho da polícia. Assim como todo o trabalho que nós fizemos uma vez, não é da... Qual é o trabalho da polícia civil? É a investigação do crime depois que ocorre. Mas nós fizemos um trabalho de prevenção, fizemos a investigação, nós fizemos um trabalho que, às vezes, assim, ó, eu sei que a delegacia especializada assim, da mulher, ela faz um trabalho, às vezes, muito mais social do que realmente o que tem que fazer. Então, nós fizemos tudo isso. Ao mesmo tempo que nós estamos palestrando, nós estamos prendendo. E esse é o nosso trabalho. Agora, nós não podemos fazer isso sozinho. Então, a comunidade, as universidades, então, assim, ó, a Universidade Federal, as universidades particulares. Então, assim, ó, eu vejo que o meio acadêmico tem que dar mais para Santa Maria também. Né? Porque a gente percebe... eu faço doutorado também, faço mestrado junto. Então, eu tento passar alguma coisa disso no que eu faço, né, no meu trabalho. Às vezes, a gente fica muito fora, estudando, no acadêmico, e não passa. Né? Mas, para mim, a maior dificuldade, realmente, que eu percebo, é a vontade política. Tá? E aqui nós não temos, aqui em Santa Maria, já falei isso também, nós não temos um trabalho em rede. Nós temos teia, nós não temos rede nenhuma. Né? A gente trabalha, a gente conversa, a gente se dá com pessoas. Então, eu converso com a Suzy, que é da Casa de Passagem, com o doutor Rafael, que é da Vara de Violência Doméstica, com a doutora Daniela, que é promotora, com o pessoal da Patrulha Maria da Penha, os dois soldados que vão na delegacia. E a gente faz tudo junto, mas não existe uma rede. Né? E falta isso. E falta isso desde sempre. Tá? Então, assim, ó, já aproveitando, então, o que tu falasse, eu vou para fazer realmente um desabafo e pedir que as ações, que essas políticas públicas não fiquem só na discussão e que não lembre dos direitos das mulheres, da violência, no dia 8 de março de cada ano. Né? Porque nós temos todos os 364 dias com os mesmos problemas. Né? E que, muitas vezes, para nós que trabalhamos... Eu convido todo mundo que está aqui, quem quiser conhecer a delegacia numa segunda-feira de manhã, que sentem lá na delegacia e fiquem vendo como que a gente trabalha. Né? Eu tenho muitos estagiários lá. Eu gosto de ver o pessoal da faculdade dentro da delegacia para eles verem como que a gente trabalha. Né? Então, não tenho restrição nenhuma. Aliás, eu tenho um prazer em receber o pessoal para ficar e para perceber assim, qual é a realidade de uma delegacia de polícia. Né? O tumulto, a confusão, para aqueles que não acreditam que as mulheres sofrem violência estão lá, para aqueles que acham que não tem que prender, elas estão lá pedindo que prenda antes que morram. Então, assim, aqui vejam como é que é a delegacia. Agora, que a polícia não pode trabalhar sozinha. Então, isso não é só trabalho... Isso é problema social. Isso é problema de saúde. Isso é problema... Isso não pode ser programa de governo. Isso tem que ser um objetivo. Né? Tem que estar sempre assim. Ó. E a Lei Maria da Penha... desde 2006, quer dizer, e tem a maioria, 90% das políticas públicas que estão lá dentro não são implementadas. Né? O que funciona a meter política pública? Né? Eu volto a repetir, o que funciona? A delegacia. Ela não é uma lei criminal, é uma lei protetiva, mas e cadê o resto das políticas públicas? Cadê a mudança nos currículos escolares, porque a gente tem uma transformação daqui a um tempo? Quer dizer, tudo isso é meio parado. Né? Então, assim, meio não está muito parado. Então, assim, eu falo assim, talvez as nossas netas, né? Netos, sei lá, quem vai ver uma mudança se realmente não tivermos atitude? Porque, assim, acho que falei já quase demais. Né? Mas o que eu quero mesmo é, assim, de repente, dizer que ano que vem nós vamos nos encontrar aqui, né, quem sabe, e dizer, ó, Santa Maria tem uma política pública diferente. Isso aqui está funcionando para as mulheres. As mulheres estão conseguindo sair do ciclo de violência porque elas têm amparo maior. Né? Porque elas estão mais empoderadas como devem estar. Obrigada. Então, queremos agradecer, então, a delegada, mas acho que tem mais uma pergunta aqui, depois você vai perguntar também, para o psicólogo César também, que ele vai ter que se ausentar mais cedo. É para a delegada a pergunta? É junto. Bom dia a todos. Parabéns à vereadora pela essa iniciativa. Eu acho que nós temos mulheres a parabenizar a senhora e toda a mesa. E também dizer o seguinte, eu conheço a doutora Débora há muito tempo, trabalhamos em rede, eu acho que a rede é muito pequena entre nós. E eu quero dizer o seguinte, parabéns, doutora Débora, que ainda existe pessoas como a senhora, como nós, que trabalhamos em prol das mulheres. Que a gente é uma linha de frente, a Casa Conchega é uma linha de frente, onde a delegada recebe na delegacia e manda para nós, para a Casa Conchego. O que faz a Casa Conchego?
Ela tem uma psicóloga, tem uma assistente social, ela tem uma advogada, mas nós temos poucos, poucos ainda as políticas públicas. E com esse evento, eu vou todos os anos, eu penso, será que vai mudar? Será que não vai mudar? E, vereadora Cida, parabéns pela iniciativa. Eu queria dizer para a senhora que ela seja uma das lutadoras junto com nós para crescer essa política pública, que nós, como mulheres, estamos aqui para defender nossos direitos e para acolher aquelas pessoas que chegam até nós vitimizadas com qualquer tipo de violência. Como a delegada falou, é sexual, é várias violências que ela sofre. E a linha de frente somos nós que acolhemos ela. Ela não tem, ela fica, a casa tem um tempo, a gente até nem diz que é 3 meses, porque ela, se é os 3 meses, ela não tem para onde ir, ela não tem um serviço que possa acolher após os acolhimentos da casa. Quando ela está na casa, ela tem uma psicóloga, tem uma atenção, e depois, ela não tem aquelas pessoas que vão dar o suporte para a mulher, vão oferecer um trabalho. Nós, como gestores de uma entidade, a gente também proporciona essas mulheres um retorno à sociedade, mas somos muito poucos. Então, nós temos que se unir, nós, mulheres, e fazer com que essas políticas públicas andam mesmo, que Santa Maria precisa, e a violência está em todos os lugares. No nosso lado, a gente não está vendo. Então, vereadora, conto com a senhora e com o pessoal, agradeço a oportunidade de estar aqui falando da Casa Conchego, e nós estamos aqui na frente para proteger e acolher essas mulheres. Marilene, gostaria de fazer uma pergunta? Oi, eu sou Marilene, né? Trabalho na Emater, e aqui estou representando a Emater e também o movimento feminino do Progressista de Santa Maria. Agradeço a Cida por esta oportunidade de nós estarmos aqui e ouvir assim, posicionamentos tão progressistas, não mais uma história que a gente vem estudando desde a educação bancária nas escolas. Mas, então, como eu trabalho numa área social, na Emater, trabalhamos com 35 municípios, e a Emater é uma empresa voltada para o meio rural, eu gostaria de ver com vocês, que já palestraram, até para enriquecer o meu trabalho, porque tenho a ousadia de trabalhar com a questão de gênero, né? Se existe uma diferença de agressão em números no meio rural e no meio urbano. Eu vou deixar, então, os dois responder? Só tô. Então, os 2 minutinhos, pode ser? Tu queres saber o número de agressões, né? É, olha só, por coincidência, essa semana ainda estava conversando com um grupo a respeito disso. Eu respondo também pela delegacia de Ivorá, que é 60 quilômetros de Santa Maria, uma delegacia comum, e que a população é eminentemente rural, né? São 3 mil habitantes, mas acho que 60% ou mais da população é rural. E a violência das mulheres, a violência, por exemplo, de mulheres no meio rural é completamente... como que eu vou dizer? Ela, contida. Oi? Contida. Contida. E elas não registram. E eu até falei ontem na palestra, que eu estava falando aqui na prefeitura, que eu tenho lá um certo número de ocorrências, mas é muito difícil uma ocorrência de violência doméstica lá. Então, eu tenho uma ocorrência, duas, por semestre, talvez. Agora, eu não... Então, essa não é a realidade só de Ivorá, é de todas as cidades mais do interior. E por quê? Porque é um município pequeno, porque as mulheres estão muito mais submissas a um comportamento e elas não registram, porque eu não acredito que não exista violência. Então, existe, né? E a gente sabe que existe, eu já fiz, agora nós vamos iniciar um trabalho lá, até estou junto com a prefeitura para tentar fazer um trabalho com essas mulheres no meio rural. Mas é óbvio que existe, a gente sabe, às vezes, muito mais do que nos urbanos, né? E, mesmo assim, não existem ocorrências. Elas estão lá, mas elas estão subnotificadas, não existem, né? Então, se tu me perguntar os números, são mínimos. E isso não é, não tenho certeza, não é a realidade só dela devorar. Até esse ano,
o tema, né, da ONU Mulheres para 8 de março é ativistas, mais ou menos assim, não lembro exatamente, ativistas, ativistas femininas transformam a realidade de mulheres urbanas e rurais. Aí ela fala toda a realidade das mulheres urbanas, das mulheres rurais, do ativismo e da falta realmente de notificação da violência que ocorre com essas mulheres. Até mesmo, cita até os salários, né? Muitas vezes essas mulheres trabalham tanto quanto os homens e não recebem salário. Quem recebe o salário é o homem. Então, é uma grande violência isso também. Eu acho que, infelizmente, eu vou dizer que, até certo ponto, elas estão, entre aspas, esquecidas. Mas entendo que existe a violência, a gente sabe que existe, mas elas não são notificadas, né? E eu acho porque as comunidades também são menores. As pessoas, por exemplo, a pessoa tem vergonha de ir numa delegacia. Se ela entrar numa delegacia, a delegacia de regra fica no, mais ou menos no centro da cidade. O número de população é pequeno. Todo mundo sabe o que for fazer lá, né? Então, assim, às vezes isso também é mais um motivo para que ela não procure. Então, eu acho muito triste isso, né? Muito triste. Mas então dados assim exatos não tem, mas com certeza os dados não correspondem à realidade. Obrigada, então, a doutora Débora, ao César, psicólogo César, né, pela presença, pela explanação, que foi muito útil, ele estudou bastante o tema mulher, e esperamos trabalhar juntos sempre, né, aqui na Câmara de Vereadores. E dizer que aqui também nós temos a Comissão de Políticas Públicas, né, a Comissão Permanente de Políticas Públicas, presidente é o doutor Francisco Harrison, e se estabelece as reuniões desta comissão nas terças-feiras, às 13h30, sempre nesse horário. Então, vocês podem, qualquer tema de políticas públicas, pode trazer aqui para nós, neste horário, para esta comissão. A partir dali, é distribuído de acordo com cada demanda. Então, o público ele está aberto, né, todas as terças-feiras para essas demandas. Terças-feiras, às 13h30. Obrigada, então, a presença de vocês. Vamos liberar pelo serviço, né, que numa quarta... Obrigada. E também dizer, já também, antes de vocês saírem, que tem também uma comissão especial de análise do projeto de lei complementar 8525 do Legislativo, que ele trata de modificar, após as 22 horas, a parada de ônibus das mulheres, estendida a idosos e deficientes. O portador de necessidades especiais. A partir desse projeto aprovado, então, provavelmente, depois de aplicado a lei, os ônibus, os motoristas deverão, as empresas deverão se adequar a que a mulher possa pedir a descer no local mais próximo ao seu domicílio. Então, isso já é uma medida que foi iniciativa da vereadora Celita. Eu participei desta comissão, já saiu o nosso relatório e o projeto está em andamento. É mais uma coisa para a gente comemorar no Dia da Mulher, que eu acho que sai em votação amanhã, né? E ela faz parte desta comissão também, de direitos humanos. Eu acho que a gente consegue, à medida que vai passando, a mulher vai se empoderando e vai entendendo também o seu papel nos vários locais que ela toma posse, como nós, vereadores, nesse sentido. Obrigada, então, a presença de vocês. Estamos às ordens. Vamos continuar, então, com a enfermeira Vanessa, que vai nos dar os dados da Secretaria de Saúde e dando continuidade, então, ao nosso evento. Bom dia a todos. Então, me chamo Vanessa, sou enfermeira, sou servidora da Secretaria de Saúde, servidora da Prefeitura Municipal de Santa Maria. Estou como coordenadora da Política de Saúde da Mulher há 3 anos e meio no município. O tempo é curto, né? Até para os colegas também terem a oportunidade. Eu vou tentar fazer assim, uma breve retomada de como está hoje a nossa rede de atendimento à mulher e as potencialidades que temos e as fragilidades que temos também. Então, a gente dá início a partir da atenção primária, que são as unidades de saúde. Bom, de que forma hoje em Santa Maria está acontecendo? O que tem nas unidades de saúde para as mulheres? O Ministério da Saúde ele ainda contempla bastante mulher
em termos de obstetrícia, né? Tudo que envolve o período gravídico puerperal, pré-natal, parto, nascimento. Então, essa é uma parte fundamental, né? Hoje, a gente não pode trabalhar com mulher apenas relacionado ao pré-natal, ao parto, mas não tem como a gente não falar sobre isso. Então, a parte das unidades de saúde referente a pré-natal, planejamento familiar, orientações para parto, tem um processo de trabalho mais instituído. No entanto, o Ministério da Saúde, é uma opinião minha, enquanto coordenadora dessa política, ele ainda não dá um enfoque maior num contexto mais amplo de mulher. Isso tudo que a gente está discutindo ainda fica, em termos de saúde, fica um pouco mais restrito. Então, assim, a Política Nacional de Saúde da Mulher, ela é uma política bastante ampla, ela é uma política com uma teoria muito completa. No entanto, no decorrer dos anos, a evolução populacional não acompanhou. Então, à medida que a população cresceu, essa teoria, tudo que é proposto, e quando eu falo assim, eu estou falando em termos de município, Estado e União, que é o federal, porque a gente não consegue falar separadamente. Então, um interfere no outro. Em termos da atenção primária, então, hoje a gente possui o acesso a pré-natal. O que, que contempla? O pré-natal é todo o acompanhamento, seja ele por médico, podendo ser enfermeiro, podendo ser clínico, podendo ser médico, ginecologista e obstetra. A gente tem uma realidade bastante diversa no município. Então, para Natal, planejamento familiar. Eu acho que é importante a gente falar, porque às vezes a gente se detém em falar somente o que é ruim, e a gente deixa de falar do que a gente tem e que muitas vezes não é aproveitado. Com relação ao planejamento familiar, é bastante importante a gente destacar. Hoje, o município, em termos de planejamento familiar, possui a pílula anticoncepcional, possui o injetável mensal, o injetável trimestral, possui a colocação do DIU, né, do dispositivo intrauterino, o encaminhamento para laqueadura e vasectomia. Nós não temos fila de espera para laqueadura e vasectomia. Nós temos sobra de consultas para a colocação do dispositivo intrauterino. A gente tem muitas mulheres que não usam nenhum tipo de contraceptivo, principalmente o uso do preservativo, a gente vê que ainda é bastante restrito, inclusive principalmente pela população feminina, pelos motivos que os colegas reportaram inicialmente. Então, assim, ó, temos. Por que que isso é muito positivo a gente ter todos esses dispositivos com relação ao planejamento familiar? Porque não é todos os lugares, não são todos os lugares que têm isso. Às vezes a gente pensa que aqui nós não estamos numa situação muito boa, em muitos aspectos realmente não estamos. Mas o que está, a gente precisa falar. E com relação ao planejamento familiar, temos essa disponibilidade, sim, nas unidades de saúde. No entanto, claro, o que precisamos investir? Educação em saúde. Aí a gente precisa de apoio das instituições formadoras do município. Hoje, a gente sabe, é uma realidade conhecida, a questão de recursos humanos mais precários. Então, ou se ficar somente a cargo do profissional de saúde, realmente, não damos conta. Então, quanto à atenção primária, planejamento familiar, atenção para Natal, sim, temos que investir muito na atenção para Natal, na qualidade. E isso vai desde a formação profissional até a instituição de processos de trabalho. Uma parte importante que é atrelado à atenção primária, relacionada à média complexidade, alta complexidade, por exemplo, quando a gente fala em parto. Às vezes, eu acho que a comunidade não recebe a informação como deveria. O município é um grande articulador com as outras esferas, mas a gente tem dificuldades, sim. Agora, recentemente, né, essa semana, o Hospital Casa de Saúde reabriu
os partos. Mas não é somente uma vontade municipal. A gente precisa de uma articulação, de uma pactuação estadual e federal. Então, no momento dessa responsabilidade, ela é uma responsabilidade compartilhada. Às vezes, não basta somente o município, a política do município querer. A gente precisa, sim, a gente precisa articular, a gente precisa pactuar, e, às vezes, isso demanda tempo, e, às vezes, a comunidade aguarda uma resposta imediata. Então, depende de um conjunto de fatores, né? Não somente de um ente, né? Então, com relação à atenção primária à saúde da mulher, do que eu já falei, então, planejamento familiar, pré-natal, temos a coleta do exame citopatológico, que temos também a questão da solicitação dos exames, né, de diagnóstico precoce, lembrando que exame não é prevenção, exame é diagnóstico precoce, que precisamos, sim, precisamos que as mulheres façam os exames de diagnóstico precoce, mas a gente precisa também, novamente, eu falo, trabalhar com educação em saúde. O que, que previne uma neoplasia na mulher? A gente precisa falar sobre estilo de vida, a gente precisa falar sobre alimentação. Então, sim, educação em saúde. Com relação aos exames, né, de diagnóstico precoce, hoje a gente tem no município, eu acho que é importante falar também desse fluxo de exames e de encaminhamento para especialidades, que ele é um fluxo diferente do serviço particular, que tu vai e agenda. Então, é SUS, né? Então, no momento do SUS, ele possui um fluxo de encaminhamentos. Uma unidade de saúde encaminha para uma central de regulação, que encaminha para o Estado, que agenda com o prestador e devolve esse agendamento. Então, tem todo um processo. Um agendamento de uma consulta envolve diversas pessoas. Hoje, com a informatização interna do serviço de saúde, agilizou bastante esse agendamento. Mas, infelizmente, a gente ainda trabalha com um absenteísmo bem grande com relação às mulheres. Tem muita falta em exame agendado de mamografia, que as mulheres não comparecem. A falta... a consulta da especialidade agendada, que, na verdade, ali, o slide que eu trouxe são alguns dados do município. Por exemplo, o absenteísmo da nossa Policlínica do Rosário, onde tem o serviço de média complexidade em saúde da mulher. Toda alteração no exame citopatológico do colo de útero, um exame em uma mamografia alterado, é encaminhado para o serviço de média complexidade. No momento, o serviço de média complexidade já agenda. A gente teve só esse ano 29 casos de absenteísmo. As pessoas não comparecem no agendamento, não procuram e impede que outras pessoas, porque hoje a gente não pode deixar de falar com relação à crise financeira que a gente vive no país, num contexto geral. Então, a gente trabalha com filas de espera, de exames, de consultas. E aí, no momento em que essas mulheres não comparecem, elas estão impedindo que outras mulheres tenham acesso mais rápido a esses exames. E isso, para isso, a gente precisa de apoio da comunidade. É só a comunidade que pode nos ajudar. Porque a gente sabe que, muitas vezes, a mulher não comparece para fazer o exame por causa do filho, por causa do marido, por causa de alguém da família, porque a mulher ela é a grande cuidadora, ainda das famílias. Então, a gente precisa trabalhar sobre isso. Então, hoje, a nossa atenção primária... embora a gente precise de investimento em educação em saúde, em qualificação, a gente ainda tem um processo, com relação à tecnologia dura, por exemplo, as nossas unidades elas possuem o material mínimo, os equipamentos mínimos na atenção primária. Bom, de repente, poderia ser algo de uma melhor qualidade, não vem ao caso, nesse momento, a gente discutir, porque... interferem em muitas outras processos administrativos. Então, assim, a nossa atenção primária tem fragilidades? Tem. Mas hoje a atenção primária que a gente tem no município, com uma cobertura de aproximadamente 50%, faz milagre para conseguir dar conta e absorver a demanda da população de Santa Maria, que... a cada ano aumenta mais a população que demanda o SUS.
Né? Hoje a gente sabe que a gente já está com quase 80% da população que utiliza o Sistema Único de Saúde. Em outros momentos, tem aquelas pessoas que ainda não utilizam, por exemplo, a atenção primária, elas conseguem fazer um diagnóstico através de plano de saúde, mas no momento do tratamento da doença, elas migram para o Sistema Único de Saúde. Assim, um exemplo que a gente tem é com relação a pré-natal e parto. Realizam pré-natal, às vezes, no privado ou com plano mesmo, e depois elas vão para o SUS para ter o parto. E, infelizmente, assim, ó, o setor financeiro não vem acompanhando todo esse crescimento. Então, a gente tem uma política bem escrita, porém, a gente ainda não tem todos os recursos necessários. Mais uma vez, eu me refiro a todas as esferas. Com relação ao nosso serviço de média complexidade, então. Então, assim, basicamente, hoje, para mim encerrar a parte da atenção primária, nós temos esses trabalhos. Né, relacionado ao planejamento familiar, pré-natal, a prevenção do câncer de mama e a prevenção do câncer de colo de útero. Outros trabalhos, a gente não consegue desenvolver com maior amplitude, digamos assim. São desenvolvidos à medida que consegue atender à demanda diária. Com relação à média complexidade da saúde da mulher, a gente tem, então, o serviço, né, da Policlínica do Rosário, setor de saúde da mulher, que tem ali, realiza exames de colposcopia, onde é realizado todo o encaminhamento conforme legislação preconiza para a realização da laqueadura e da vasectomia, com fácil acesso. Então, a nossa média complexidade, esse fluxo entre atenção primária e a nossa média complexidade, é um fluxo que funciona bem. Bom, quando a gente sai da média complexidade ali da policlínica, que tem mastologista, o exame de colposcopia, colocação de DIU, que também acontece ali. Aí, a partir do momento que extrapola, né, a atribuição da média complexidade, que se torna uma alta complexidade, aí a partir de um processo de regulação, né, via sistema, Secretaria de Saúde, no entanto, a alta complexidade, quem coordena essa alta complexidade é o Estado. Os prestadores da alta complexidade, eles são vinculados ao Estado. Então, às vezes, a gente tem uma procura bem grande em termos da Secretaria de Saúde, que às vezes a gente sabe que algumas consultas demoram. Por isso que a gente tem o Serviço de Média Complexidade de Saúde da Mulher, porque se nós fôssemos aguardar apenas ao encaminhamento via Estado, que é a responsabilidade, o município tem este serviço como um plus, o serviço de média complexidade, porque média complexidade, alta complexidade, uma atribuição do Estado. Então, a alta complexidade, muitas vezes, as pessoas nos procuram, ou seja, qual é a atribuição do município com relação à alta complexidade? A gente precisa provocar, a gente precisa pedir providências com relação àquilo que não vem sendo ofertado à população de maneira adequada. Mas, no entanto, a gente não tem poder de gerência desses locais. Então, se tem uma consulta num hospital, num prestador, por exemplo, que a pessoa não foi bem realizada a consulta, teve dúvidas. Porque, às vezes, as mulheres nos questionam. Elas vão em uma consulta, em um atendimento, e depois elas voltam para a Secretaria de Saúde para tirar suas dúvidas. Sim, a Secretaria de Saúde tem o dever de levar adiante esse questionamento, reclamação, dúvida, enfim. No entanto, a gente não tem o poder de intervir dentro da instituição de forma direta. Então, hoje, assim, a gente tem um serviço, num contexto geral, tanto de atenção primária, média complexidade, alta complexidade, a gente tem, digamos assim, um atendimento mínimo, né, com relação à quantidade, ao tamanho da população, sendo que da população de Santa Maria, que está com quase 300 mil habitantes, 51%, mais ou menos, a média é de mulheres, e a gente ainda tem pessoas da região, mulheres, homens da região, que procuram o município também. Então, a gente tem uma demanda bastante acentuada. Com relação à mulher, então, a gente ainda está bastante limitado.
A gente possui esse serviço mínimo. No entanto, a gente precisa falar da luta diária que é para nós mantermos o que a gente tem de mínimo. A gente fala em aumentar. Só que a gente tem uma luta diária para a gente conseguir manter aquilo que hoje está disponível nos serviços. Exatamente, porque tem várias questões atreladas de diferentes esferas, de quantidade de recurso. Então, assim, ó, por exemplo, aí eu trouxe alguns dados assim, que eu peguei rapidamente, por exemplo, com relação ao teste rápido de gravidez. Está instituído no município desde 2014. Então, é um ganho? Sim, é um ganho, porque antes não tinha. É importante? Sim, é muito importante, porque quanto mais rápido a gente identificar uma gestação, mais cedo a gente vai começar um pré-natal e vai ser possível identificar possíveis intercorrências. Então, é um avanço? Sim, é um avanço, mas a gente não ouve falar sobre isso. Mas tem, está disponível em todas as unidades de saúde, não tem falta, não tem restrição de uso. Um outro dado que aparece ali, ó, com relação à coleta do exame citopatológico. De repente, assim, ó, os dados não expressam a nossa realidade. Por quê? Essa faixa etária de monitoramento é a faixa etária que o Ministério da Saúde determina. O exame citopatológico, 25 a 64 anos. No entanto, no município, a gente tem essa oferta para toda e qualquer mulher. A gente não tem restrição à realização do exame. Então, esses dados, eles são apenas uma pontinha, assim, porque às vezes as pessoas questionam, bom, mas por que o dado é só isso se tem tantas mulheres no município? Não, a gente tem números muito maiores num contexto geral. Com relação, a gente tem hoje instituído, que também foi um ganho, que é um fluxo instituído de encaminhamento para o pré-natal de alto risco do hospital universitário. Isso desde 2015, final de 2015. Um fluxo instituído via sistema e que garante o acesso da gestante quando ela precisa da alta complexidade na gestação. Por quê? Anteriormente, a gente tinha um fluxo livre. A gestante da unidade procurava livremente o hospital universitário e aí, em muitos momentos, não conseguia acesso. Então, hoje, esse fluxo do pré-natal de alto risco, ele é instituído, a gente tem acompanhamento de todas as mulheres que são encaminhadas para o pré-natal de alto risco e tem acesso. Então, é um ganho também, é uma construção e é um trabalho diário, porque para se instituir esse fluxo, a gente precisa que todas as esferas estejam de acordo, porque tem a intervenção do Estado e o Hospital Universitário, por ser uma instituição federal, também tem que estar de acordo e pactuar. Então, nem tudo que às vezes parece tão simples para resolver no processo de organização se dá de maneira tão simples. Então, eu vou encerrar para deixar o espaço para as colegas, mas eu deixo aberto, eu sempre deixo aberto nos espaços em que eu participo para toda pessoa que quiser conhecer a Secretaria de Saúde e entender como funcionam esses processos. Né? Porque, às vezes, a gente não dá conta de estar fazendo esse trabalho. Esse espaço é um espaço muito rico porque a gente consegue passar um pouquinho do trabalho que a gente está realizando. Porque, às vezes, o resultado ele demora um pouquinho a aparecer. Mas toda a caminhada até essa conquista, ela demanda muito trabalho e bastante tempo. Tá? Então, muito obrigada e eu me coloco à disposição. Obrigada, enfermeira Vanessa, com propriedade, colocou bem o caminho da mulher dentro da saúde pública. E só eu calculei rapidinho aqui, eu acho que mais ou menos 200 mil pessoas em Santa Maria buscam, então, pelo dado que você deu de 80%, a saúde pública. E a gente sabe que muitos vêm da região, né? Então, como a atenção básica é atenção municipal, é difícil mesmo... Eu que já me aposentei, né, em saúde pública, já passei várias etapas e nós estamos caminhando para uma nova etapa. Vai ter muita mudança, com certeza. Vamos passando, então, para a Kelly. Antes, eu quero agradecer o apoio do CDL, na pessoa da sua presidente, Marli Rigo, que sempre está conosco nos meses da mulher, no mês de março, e hoje nos apoia também, divulgando o nosso trabalho. Então, muito obrigada ao CDL, que nos acompanha. A dona Tereza, né,
a dona Terezinha de Jesus Aires Domingues, ela é presidente da Associação Arcele, também está presente aqui, pode passar aqui na frente, dona Tereza. A senhora entrou e saiu, não conseguia lhe chamar. Ela é a Associação de Reciclagem Seletiva Esperança. Então, são as mulheres empreendedoras, a Lise também pode passar aqui conosco, aqui na, se acomodar. Pega a minha bolsa. Pode passar, Lise, vem junto. Que é a vice-presidente, né, da Arcele. Pode sentar aqui conosco, Terezinha. Não vai falar, mas vai se apresentar. E aqui eu tenho duas mulheres que representam o empreendedorismo feminino e representam, então, todas as associações aqui. Tem as outras, tem 5 associações, né? Que elas realmente elas fazem da vida delas uma busca empreendedora, né, da subsistência e de mudança na sociedade, que é a reciclagem de tudo aquilo que nós liberamos para a comunidade, que são os resíduos sólidos. Então, vou passar aqui para a Kelly, né, que vai falar sobre Pode passar ali, então, não. Enfermeira Vanessa, assim, ó, eu sou a coordenadora da Casa Conchego. Pode tirar para mim, por favor? Assim, eu gostaria de saber de ti, assim, eu vou dizer ti, porque tu é bem mais nova que eu. Nós recebemos mulheres vítimas de violência, vitimadas. E a gente sente a dificuldade, elas não têm uma preferência nos postos de saúde, nos UPAs, nos plantões que a gente vai. Ela é vitimizada por ter saído de uma situação vulnerável e ela não tem, assim, tem algum projeto... ou tem algum estudo feito para dar preferência a essas mulheres vitimizadas, porque elas já estão vitimizadas, elas estão cheias de problemas. Elas chegam num UPA, ou chegam num qualquer posto de saúde, elas têm que esperar igual. Elas se sentem constrangedoras, é uma situação constrangedora, porque elas estão ali expostas à sociedade, vendo que ela, o que ela está sofrendo, o que ela está sofrendo. Existe uma possibilidade, os postos de saúde, que essas mulheres serem atendidas de preferência, assim, por primeiro, ou assim, não tirando lugar das outras, mas que elas tivessem os seus direitos assim, garantidos na situação da violência. Porque a gente sente isso, como Casa Conchego, de nós ficarmos a tarde inteira para uma pessoa vitimizar, ser atendida. Isso aí é muito constrangedor. Eu gostaria muito que, assim, se tivesse alguma possibilidade de ser personalizado esse atendimento às mulheres vítimas de violência. Muito oportuna, assim, sabe, a sua colocação, porque, sim, existe. A gente precisa ter essa proximidade, discutir sobre isso, porque a gente tem... Isso não é difícil de ser implantado. Na verdade, eu vou ser muito sincera que, até então, ninguém tinha trazido isso como, pelo menos assim, para mim. Pode estar sendo discutido em outros espaços, lógico. Tão pontual. E é tão pontual e é algo que não é difícil para a gente instituir no município. Porque, realmente, não tem... Em termos de unidade de atenção primária, na verdade, a gente tem... Até a colega que trabalha com a vigilância ali, a enfermeira Ingrid, pode me corrigir se eu estiver errada. Na atenção primária, a violência contra a mulher ela ainda chega de forma muito velada. Por quê? É no território em que a mulher mora. Então, ela não chega... Não chega com uma situação de violência explícita. Ela não se coloca, ela chega... Tanto que a gente tem um número pequeno de notificação em unidades de saúde, porque passa muito velado. Se o profissional não está com um olhar preparado para identificar, às vezes, passa sem perceber. Mas, assim, com relação aos pronto atendimentos, sim, a gente precisa trabalhar sobre isso. Na verdade, assim, ó, eu peço que a senhora possa me procurar, que a gente marque um momento para isso, para a gente pensar pelas portas de entradas da emergência, que é onde acessa o maior número de mulheres vítimas de violência. Então, é uma necessidade trazida. A gente teve a Conferência Municipal de Saúde da Mulher ano passado, em maio do ano passado, aqui no município, e uma das demandas foi o Centro de Referência, né, da Mulher, justamente por esses casos. A gente está ainda em fase de
avaliação pelo Conselho Municipal de Saúde, o Plano Municipal de Saúde para os 4 anos, em que está incluída, então, que a gente tenha o centro de referência, que é bastante importante, mas essa porta de entrada preparada para a violência, realmente, a gente não é algo difícil, só que a gente precisa sentar e estabelecer de que forma vai se dar isso. Então, tá, eu vou lhe aguardar. Só um segundo vou falar para não passar muito tempo, mas assim, ó, a questão da violência, a gente tem nas emergências, a gente tem o cuidado que essas pessoas, elas, inclusive qualquer violência que chega numa emergência, a gente sempre passa na frente por cuidado justamente da exposição daquela pessoa, porque são várias violências que vêm na emergência, entre elas a violência da mulher. Então, já existe um cuidado que se faz na emergência para esse tipo de situação. Se ela esperou, né, é constrangedor mesmo, mas assim, alguma coisa aconteceu. Mas a gente já direciona isso no serviço de emergência para que passe de uma forma também sutil para que não seja exposta. Às vezes, um fala, às vezes, um filma, que eu acho que agora a gente tem que tomar o cuidado da questão de filmagem, de celular, né? As pessoas que entram nas unidades para o trabalho, elas são orientadas a não filmarem, não fotografarem, mas as que ficam na sala de espera, elas ficam livres, né? São as pessoas esperando na sala de espera. Mas, assim, ó, já nas emergências, a gente tem esse cuidado. Talvez não esteja implantado, mas existe esse trabalho, esse cuidado. Vou passar, então, para a Kelly, né, que vai falar, então, sobre violência dentro de casa, muito importante, que eu acho que é uma das mais importantes, que é aquela que dá o exemplo para aquela menina e para aquele menino que está se criando ali, né? Bom dia a todos. O meu nome é Kelly, sou assistente social. Trabalho há mais ou menos 10 anos lá no Lar de Mírio. E por lá passam as mais diversas violências. Na realidade, nós trabalhamos diretamente com a violência que acontece dentro da própria casa, né? E não é de fato que nós trabalhamos com um índice muito, muito grande, né, dessas violências. Então, para que a gente possa discutir hoje, eu trouxe para nós vários dados para que a gente possa estar, então, refletindo sobre eles. Um dos nossos maiores dados, né, é que 503 mulheres brasileiras são vítimas de agressão física a cada hora dentro das suas residências. Entre as mulheres que sofrem violência, 52 se calam e apenas 11% procuram a delegacia da mulher. Em 61% dos casos, o agressor é um conhecido. Em 19 vezes, eram companheiros atuais da vítima. Então, ou seja, quando a gente tem um dado de 61% das mulheres que são violentadas por conhecidos, são, respectivamente, pessoas da tua convivência, pessoas que estão dentro da tua residência ou que, pelo menos, perpassam por ela, né? Ou as tuas ganas de amigo, vizinhos, entre outros que a gente tem. Outro dado bem importante que tem aqui é que 43% das agressões elas ocorrem dentro da casa das vítimas. Então, dentro da nossa casa, cada vez mais seria o nosso lugar de aconchego, nós estamos sendo violentadas, não estamos sendo respeitadas, né? E eu falo nós, mulheres, porque, junto com a Suzy, eu trabalhei na casa de passagem por mais ou menos 8 anos, e nós percebíamos muito isso, que eram dentro das casas em que elas eram violentadas, né? Elas eram desrespeitadas. Também trazendo como informação uma mulher que nós atendemos há uns 5 anos atrás, que nos chocou muito de uma violência dentro de casa, é que essa mulher não poderia fazer uso de calcinha. Ela só poderia usar cuecas, tanto para sair quanto para permanecer dentro da sua casa. Então, era-se então retirado dela
o direito dela, das suas roupas. Isso, para nós, foi bastante impactante naquele momento, né, pelo dado de ser retirado a autonomia. Né? E aí veio a doutora, a delegada Débora, hoje de manhã, falando de todos os tipos de violência. E quanto essa, da retirada daquilo que é nosso, da nossa autonomia, ela vem realmente dentro da nossa casa. Né? Fatores, a violência dentro da nossa casa, ela tem dois fatores. Um fator social, né, que é o alcoolismo, que é o desemprego, que é os problemas do cotidiano, e um problema social, que é, no nosso país, a cultura do machismo. E essa cultura ela está, sim, impregnada até mesmo em nós, mulheres. E isso nós temos que refletir para que a gente possa ampliar o nosso entendimento e possa, então, criar políticas públicas que façam intervenções e que mudem perspectivas dentro da nossa casa. Né? Isso a Maria da Penha, que foi constituída em 2006, ela vem trazendo. Ela vem trazendo várias coisas que ainda são os desafios a serem propostos, e principalmente ao que se refere a esta educação, que nós ainda temos uma educação completamente machista e que não empodera as mulheres. E isso reflete diretamente na nossa casa, dentro dos lares e dentro de tantos outros lugares que estão compostos por mulheres, por crianças, por adolescentes. Né? Nós lá sentimos muito essa questão de quanto o lar deveria ser um ambiente de proteção, ele é um ambiente agressivo, ele é um ambiente onde, devido aos segredos familiares, se tem este envolvimento, este encapamento dessas informações. Então, realmente, dentro de casa, é um ambiente, hoje no Brasil, que é grandiosamente torna por até mesmo pela própria estrutura, um ambiente agressivo. E quanto nós precisamos mudar essa perspectiva? E só mudaremos essa perspectiva através de uma educação que não seja essa que estamos tendo, através de políticas públicas, que, como até mesmo a delegada falou, no nosso município elas ainda são poucas, através de uma rede que nem agora foi feita, entre um serviço e o outro, e que essa rede seja fechada para que possamos, então, entender que podermos ultrapassar um pouco o que se refere à violência da mulher. Tem outro dado aqui que é bastante importante, que fala sobre o 40% das mulheres acima de 16 anos já sofreram algum tipo de assédio. 5,2 milhões de mulheres já sofreram assédio em transporte público. 20,4 milhões de mulheres já receberam comentários desrespeitosos na rua. 10% das mulheres já sofreram ameaças físicas, sexuais. 8% das mulheres sofreram ofensa sexual. Né? E isso tudo é um dado muito atual. A Datafolha fez essa pesquisa em 2016. Então, são dados que isso realmente vem acontecendo. E também temos um outro dado, que dessas mulheres que foram entrevistadas, 51% não vai até a delegacia realizar a sua denúncia. Né? Então, ela acaba não fazendo absolutamente nada. Então, desses 100%, 51% não faz nada disso. Então, principalmente pela violência ser dentro de casa, ser de conhecido e ser, como muito bem falou a doutora Débora, de uma questão moral, né?
que a moral é muito difícil de ser reconstruída. Então, a mulher ainda tem muito medo de revelar as violências que sofre dentro de casa. Né? Acredito que era isso que eu tinha para falar. Muito obrigada, vereadora. Tá? E fico à disposição. Eu que agradeço, porque são dados extremamente atuais, né, Kelly? E que bom que você conseguiu chegar aqui conosco. Importantes, assustadores, né? E que nos confirma mais ainda essas lutas e essa mesa redonda aqui. Os dados estão sendo passados ao vivo, né? Agora, nesse momento, pela TV Câmara. Está sendo filmado também, vai ser disponibilizado. E eu gostaria que toda a sociedade, né, pudesse assistir, principalmente as mulheres. Então, a Kelly, assistente social do Lar de Miriam. Trabalhei na Casa 3 de Maio, atendendo as meninas da Casa de Miriam. Muitas histórias, né? Muitas histórias. Passamos, então, para a nossa última palestrante, a nossa Lisete, que, como todo evento, como toda palestra, como a toda orientação, a gente começa por uns dados mais tristes e temos que levantar e elevar essas mulheres. Então, agora, mulher empreendedora, mulher atual. Passamos com a Lisete. Obrigada. Bom dia a todas. Meu nome é Lisete Freles. Vou falar um pouquinho do meu currículo, até para vocês entenderem, né, porque mulher empreendedora. Na verdade, eu comecei muito cedo, trabalhei na roça até os 18 anos, né, vivenciei toda essa experiência. Sou formada em pedagogia, tenho pós em psicopedagogia, MBA em gestão empresarial, MBA também na área de gestão, marketing e direito desportivo pela FGV do Rio. Sou qualificada pela FIFA, pelo Comitê Olímpico Internacional. Também estudei CEO do futebol, fui presidente do Rio Grandense, né? Tenho meu livro publicado, Arroba para Ser Feliz. Hoje eu tenho a minha consultoria, a marca By Lisete, e também sou produtora e apresentadora do programa Empreender com Sucesso, né? Então, eu quero colocar um pouquinho desse lado, um pouquinho diferente, porque, como a doutora Cida já falou, e eu agradeço muito a ela por esse convite, e para poder compartilhar com todos vocês um pouco desse outro lado, né? Porque a gente veio aqui, a gente ouviu tanta coisa triste, né? E isso impacta na gente, a gente reflete. Mas também temos pensar na nossa evolução, nas coisas boas que estão acontecendo e como estão acontecendo, né? Então, eu até trouxe um material aí, não sei se vai dar tempo, mas a gente vai conversando um pouquinho. Na verdade, por que que nós, mulheres, hoje, temos ainda uma certa dificuldade em empreender? A nossa cabeça, ela já está mais aberta, mas ainda temos alguns conceitos na nossa cabeça de quando éramos criança. Eu, por exemplo, me lembro da minha mãe, que ela me dizia assim: filha, mulher casa para não separar. Filha, mulher que separar não vai ter mais ninguém. Então, a mulher, ela já tem a mente mais aberta, mas, no fundo, às vezes, ela tem aqueles resquícios que ela traz da infância, né? Então, por isso, muitas vezes, ela não consegue também deslanchar na área do empreendedorismo. E também a gente pode perceber hoje ainda que nós temos, nas famílias, os pais ainda fazem apenas 50%, eles ajudam apenas 50% as mulheres, o que eles poderiam ajudar, na verdade, tanto levar para a escola, participar de reuniões, enfim, né? Mas já está acontecendo uma evolução. Na verdade, assim, ó, não há uma igualdade ainda de tarefas. A gente pode ver que hoje a mulher faz 3 turnos, né? Ela trabalha pela manhã, ela trabalha pela tarde, ela chega de noite, ela faz a janta, ela arruma os filhos para a escola, ela faz tarefas. E pesquisas recentes, feitas agora no final de dezembro de 2017, colocam que nós temos hoje cerca de apenas... a mulher trabalha 22 horas semanais e, numa média geral, o homem 5 horas semanais. Então, é uma desigualdade muito grande. A questão também do salário em relação ao homem e o salário em relação à mulher. O homem que tem curso superior hoje, ele ganha 75% mais que a mulher que tem curso superior. Imaginem, pasmem, né? E as mulheres em cargo de gerência hoje, e de direção, elas ganham 67% menos que os homens, na mesma função, sendo que elas produzem tanto quanto ou mais. Porque a gente sabe que as mulheres, elas fazem uma grande diferença na área de gestão. Elas são mais organizadas, né? Elas planejam, elas fazem um trabalho muito mais, que tem um resultado mais imediato. Mas a gente sabe que
muito disso ainda está atrelado a conceitos, né, do passado. E eu trouxe algumas lâminas ali, até para a gente comentar alguns assuntos que eu considero extremamente importantes, tem alguns dados aí, se puder colocar aí. O estudo, então, ele revela que as empresas com, que têm mulheres em cargos de liderança, elas são muito mais lucrativas hoje, e ainda não se leva isso em consideração. Essa pesquisa aí foi feita. E outra coisa, outro dado curioso, que as mulheres que têm cargos, cargos, pode ser na área financeira, na área de gestão, essas empresas, os investimentos externos não vêm para essas empresas no Brasil, só porque são as mulheres que estão à frente, né? Então, apenas 1% do investimento que vem de fora do país é vindo, né, é aplicado nas empresas que têm mulheres na sua gestão, na parte financeira, no comando, né? Então, isso é uma coisa que a gente se preocupa, porque, na verdade, sabendo que a mulher faz excelentes trabalhos, e nós temos aí muitas mulheres que estão se destacando. E, por exemplo, quem acompanha a revista Exame, nessa última semana, todos os dias tinha uma história de mulheres empreendedoras. Luísa Helena Trajano é um exemplo, né, do Magazine Luiza, entre outras, né? Outra coisa, as mulheres que estão no cargo de comando, elas têm impactado muito positivamente no resultado das empresas. E isso ainda, mesmo tendo esse impacto, muitas vezes o empresário, o empreendedor ainda não valoriza como deveria valorizar. Mas a gente já está tendo um avanço. Para vocês terem uma ideia, vocês sabem que a primeira vez que a mulher pôde fazer o CPF foi em 1962, eu nasci em 1963, então fazem apenas 55 anos que as mulheres puderam abrir uma conta no banco, né? Então, olha quanta coisa a gente conseguiu evoluir. A passos lentos, sim, a passos lentos, mas a gente pode ter certeza que a gente pode conseguir ir mais longe. E o que é empreender? É transformar. E quando eu falo em transformar, eu acho que nós, como mulheres, e que estamos aqui, nós temos que ter duas coisas importantíssimas para empreender: a paixão e a fé. A paixão é o que nos move, a paixão é o que nos leva adiante, que faz com que os nossos projetos andem, né? E, realmente, ter atitude. Isso falta um pouco nas mulheres ainda, essa questão de ter atitude, de poder seguir em frente, de ver o que está acontecendo no mercado de trabalho, não ficar na zona de conforto. E vocês, mulheres que estão nos ouvindo, comecem a pensar nesse sentido. O que realmente eu posso fazer para transformar a sociedade que eu estou e também transformar a minha vida, porque aqueles sonhos que a gente engavetou no tempo da nossa infância, muitas vezes estão lá chaveadinhos e a gente não tem coragem de colocar eles em prática. Então, está na hora de nós começarmos a colocar, né, os nossos sonhos aí e os nossos planos para que a gente possa realmente, então, empreender, né, de uma forma positiva. E a empresa, então, a mulher, então, tem a questão da autoestima financeira ainda, ela tem um pouco essa questão da autoestima. Vários falaram aqui, a doutora Débora também falou, da questão do salário. O que acontecia antes? A mulher chegava em casa e entregava o salário para o marido. Hoje, as mulheres sustentam a casa. Hoje, as mulheres têm o seu salário. As mulheres pagam a escola, né? Então, nós já conseguimos avançar bastante. As mulheres que decidem, as pesquisas mostram hoje que quem decide na hora de comprar um carro, na hora de comprar qualquer coisa, é a mulher. Então, nós estamos evoluindo no sentido de caminharmos para um empreendedorismo cada vez maior. A gente sabe que isso não é de um dia para o outro, essa caminhada, mas, com certeza, a gente vai, cada vez a gente vai passando à frente disso. E nós temos aí nos dados, aí, onde se fala na autoestima financeira, vamos ver se eu consigo abrir aqui, mas já está aí no telão, vocês podem acompanhar aí o que está falando aí da questão da autoestima, era isso que eu estava falando para vocês, né? Que ainda temos, às vezes, a autoestima um pouco baixa, né? Mas a gente tem que se dar conta de que nós podemos fazer a diferença. E se, por um lado, nós, mulheres, temos conseguido mais espaço, o que acontece? Nós temos aumentado a nossa renda, né? Mas ainda temos uma certa insegurança em lidar com o nosso dinheiro, né? Por isso que é fundamental, eu sempre digo lá no programa Empreender com Sucesso, que nós, mulheres, temos que nos preparar, temos que fazer cursos, temos que procurar de que forma nós podemos fazer com que o nosso dinheiro realmente possa render mais, né? E a gente sabe que a gente pode fazer isso e acaba, às vezes, não fazendo, né? Então, a gente precisa fortalecer esse conceito entre as mulheres, de que elas realmente podem fazer um curso de educação
educação financeira, de inteligência financeira, para cuidar os seus rendimentos e poder cada vez mais alavancar e realizar os seus sonhos, né? Porque a gente, na verdade, como mulher, muitas vezes a gente tem pessoas um pouco mais de idade, como é que é o nome da... A dona Tereza, né? A gente sabe que a gente muitas vezes abriu mão em função dos filhos, de muitos sonhos, né, dona Tereza? E a gente sabe que a gente não precisa mais abrir mão disso. Nós podemos ajudar os nossos filhos, nós podemos construir a nossa carreira, mas nós também podemos fazer e realizar os nossos sonhos. Então, isso está mudando realmente na questão da nossa autoestima financeira e também da nossa autoestima como profissionais que somos, né? E que muitas vezes acabamos, então, deixando de lado, né, esse nosso lado aí. E, como todo mundo fala, é a Semana da Mulher. Perfeito, é a Semana da Mulher. Mas, como todo mundo aqui já falou, eu vou repetir, porque é fundamental. Não é só na Semana da Mulher que nós devemos empreender, que nós devemos refletir, que nós devemos pensar no que vamos fazer, né? Mas a gente sabe que, fora da Semana da Mulher, a gente também tem que ser valorizada, né? E um dado importante que nós temos... Um dado importante que nós temos aqui é que o número de mulheres empreendedoras que deseja crescer 50% e empregar pelo menos 10 funcionários nos próximos 5 anos já cresceu 7%. É pouco, mas cresceu. Então, se as mulheres realmente elas querem crescer 50%, e são 7% dessas mulheres. Então, já temos esse dado aí que é uma escala global, não é uma escala local nossa, né? Então, isso já é um dado importante. E a gente quer que esse sonho, então, vire realidade e de que forma? Que as mulheres consigam, então, enfrentar as barreiras sociais e econômicas fazendo um caminho aí que seja ainda mais desafiador. Vamos ter desafios pela frente? Temos todos os dias, né? Mas todos os dias nós podemos superar esses desafios e crescer cada vez mais. E na questão também do investimento desigual, né? O que aconteceu? Atualmente, cerca de 30% de todos os negócios privados são operados ou têm como idealizador uma mulher. Esse já é um dado importante. Se bem que as mulheres ainda fazem muito pouco networking. Por exemplo, hoje, se nós formos comparar, quando vamos a uma festa, vamos conversar com alguém, enfim, vamos a um evento, os homens fazem, 42% dos homens já vão lá, trocam cartão, fazem amizade, enfim, falam de negócios. E as mulheres apenas 27%, porque elas ainda são retraídas, elas ainda, às vezes, não se sentem à vontade de conversar de igual para igual com os homens que estão ali. Então, vocês que são empreendedoras, têm que fazer isso, têm que realmente chegar nos lugares, se apresentar, conversar, falar dos seus projetos, porque eu sempre digo, o mais valioso que nós temos é a nossa rede de contatos, aquela rede que nos auxilia na hora de a gente poder empreender. Sempre digo para os empresários que não adianta eu ter um estoque fantástico na minha loja, se eu não tiver... realmente o meu cliente, e se eu não tiver uma rede de contato. É essa rede de contato que vai alavancar os meus negócios, né? Então, é importante que a gente perceba de que a gente tem muito valor, sim, que a gente está avançando, sim, só que, muitas vezes, nem nós percebemos. Então, está na hora de nós fazermos uma autorreflexão. Qual o meu papel enquanto mulher empreendedora? Qual o meu papel enquanto mãe, enquanto mulher, né? Qual esse lado que eu tenho e que eu posso crescer e que as pessoas também possam perceber o meu valor enquanto profissional, né? E uma coisa que a gente fala ainda, que ainda tem um certo desestímulo aí no mundo empresarial, né? Existe, mas se nós pensarmos assim, nós não vamos empreender nunca. Então, a gente tem que pegar os dados positivos, assim como o pessoal aqui já comentou, né? Na questão do que nós temos de bom, né? O que nós temos de bom? O que a prefeitura tem de bom na área da saúde? Tem várias coisas. A gente não pode se acomodar e falar apenas das coisas ruins, porque aí a gente fica falando o que tem de ruim, e as coisas boas que nós temos, né? Então, nós temos aí dados aí, que 70% dos líderes de negócios melhora sua performance na organização
quando o número de mulheres está em cargos mais altos, né? Então, o que, que aconteceu? Isso já está crescendo, 5% cresceu nos últimos anos, mulheres em cargos de gerência, né? Mulheres que estão à frente dos negócios. É um número tímido? É sim, mas é um começo, né? Eu acho que começa por aí. Se nós realmente crescermos um pouquinho a cada ano, quem sabe no ano que vem nós já não temos aí um número um pouco maior, né? Então, é bem importante isso, e até porque a nossa educação hoje ainda é desigual. Muitas mulheres ainda não têm acesso à escola, a estudar. E aí vem também o que a doutora Débora estava respondendo a respeito aí de uma pergunta, da questão das agressões. Assim também acontece no interior. Muitas mulheres não têm acesso para estudar. Eu sei, morei na roça, trabalhei na roça até os 18 anos, e não foi nada fácil, né? Na verdade, eu coloquei na minha cabeça que eu não queria isso para mim, que eu queria construir uma história, que eu queria sair de lá, não porque eu não gostasse de lá, mas que eu queria poder evoluir como pessoa e como profissional. Então, a gente sabe que essas pessoas, muitas vezes, elas não têm ainda a oportunidade, assim como ainda temos muitas crianças fora da escola. E, quando eu falo em empreendedorismo, eu falo que o empreendedorismo deveria começar na educação básica. Por quê? Porque nós empreendemos todos os dias. De que forma nós empreendemos todos os dias? Nós negociamos com os nossos filhos, com os nossos amigos, com os nossos parceiros, maridos, namorados, né? Então, isso é fundamental. O mundo hoje está globalizado. Muita coisa acontecendo. A informação é muito rápida. Como nós estávamos falando aqui, transmissão simultânea, né? A internet é simultânea, está tudo nas redes sociais. Então, a gente também pode aproveitar. E uma dica que eu passo para as mulheres que estão nos ouvindo, muitas vezes dizem, ah, mas eu não tenho tempo, mas eu não tenho dinheiro. Temos muitos cursos gratuitos pelo EAD hoje. A Escola Brilhante, se vocês acessarem o site www.escolabrilhante, vocês vão ver as inúmeras oportunidades que tem para as mulheres fazerem cursos nas diversas áreas e gratuitamente, no horário que as mulheres tiverem, né? Independente, a gente sabe, ah, mas eu tenho só aquele horáriozinho. Se organiza, começa a dividir as tarefas com seu parceiro, para que realmente o seu parceiro, ó, vou ter que ajudar também, né? Então, a gente sabe, né, que essa questão da mulher é um pouco mais... A mulher ainda também não se impõe, muitas vezes, até por aquela coisa assim que nós fomos, na verdade, criadas para ser a dona de casa, né? Eu sei que, quando eu era criança, mocinha, adolescente, minha mãe me ensinou a fazer crochê, tricô, bordar, ponto cruz, né? Fazer comida, né? Cuidar da casa, fazer pão caseiro, fazer massa caseira, né? Todas essas coisas, porque a gente era dona de casa, né? E quem saía para trabalhar era o marido. E era como se a gente não trabalhasse, né? E a gente trabalhava tanto quanto mais, né? Então, é importante que a gente procure se qualificar, lembrando que o nosso mercado de trabalho ele está cada vez mais dinâmico, cada vez mais competitivo, que, se a gente realmente não estiver preparado, a gente não vai conseguir sair desse lugar que nós nos encontramos hoje, né? Então, a gente sabe que, realmente, a gente precisa buscar. E a gente tem oportunidades, basta a gente nos organizarmos. Por que, que eu não acordo uma hora mais cedo? Por que, que eu não tiro um horário diferenciado? Ah, é difícil, eu tenho filhos. Ok, eu também tenho filhos. Mas sempre que, quando a gente acaba pensando que a gente tem muitos afazeres, a gente sempre acha um jeitinho. E aquelas pessoas que não têm afazeres, elas nunca acham um jeitinho. Então, eu quero, para finalizar, eu sei que o nosso tempo já extrapolou, mas eu gostaria de passar uns dados aí que eu acho que considero bem importante, que é o perfil das empreendedoras hoje, tá? Nós temos aí hoje 5.693.000 empreendedoras brasileiras, tá? 8% de empreendedoras brasileiras, e 8% dessa população, ela é a população feminina do país. É pouco? É pouco, mas é 8% do país. Tá? Desse número todo, 79% dessas mulheres têm ensino superior. 68% trabalham em casa ainda, não saíram de casa porque conciliam filhos, né, e afazeres.
Se bem que, se ela for uma boa profissional, pode trabalhar em casa, sim. Basta se organizar. Estados Unidos se faz muito isso. As empresas hoje já dão a oportunidade da mulher fazer o seu trabalho em casa, né, e poder cuidar também da sua casa. E o ticket médio, o salário médio, mais ou menos, das mulheres que estão no comando das empresas hoje, é R$ 6.536,00 no comando, nos grandes centros. Só que, na verdade, isso, gente, o homem é 4, 5 vezes mais que a mulher, né? Então, é importante que a gente tenha bem claro, né, esses dados aí, para que a gente possa fazer essa reflexão. E, comparando os homens e as mulheres, nós temos assim, as mulheres jovens, mais jovens, que empreendem, apenas 40%. E os 50%, os homens mais novos, já crescem mais. Estão muito engajados nas startups. Hoje nós temos aí muita coisa voltada para isso, dizendo também que Santa Maria vai sediar o primeiro encontro mundial de startups, né, nos próximos meses. Aí a gente vai conversar sobre isso com a doutora Cida, né? Então, a Santa Maria, mesmo que as pessoas digam, ah, Santa Maria não tem indústria, Santa Maria tem apenas comércio, mas Santa Maria, as coisas estão começando a acontecer. E, pasmem, quem está organizando tudo isso é uma mulher, né? Então, a gente fica muito feliz por poder dizer isso para vocês. São as mulheres também que estão fazendo a diferença. E, em relação ao estudo hoje, as mulheres que estudaram, que têm ensino superior em todo o país, 56%, os homens apenas 38,5%. Então, se nós temos toda essa escolaridade, por que nós não podemos ir além, né? Podemos sim ir além. E aí nós temos também dados em relação às regiões, né? E nas regiões nós temos aí, qual é a região que nós temos aí mais mulheres atuantes? Começamos então ali, vocês vão ver, na região sudeste, 53,2% das mulheres já estão no comando, já estão fazendo, desenvolvendo o seu papel. Na região sul, apenas 19,7%. Depois, nós temos na região nordeste, 15,9%, no sul, 7,2%, e no sudeste, 4%. Né? Então, a gente sabe que a gente pode... Por que, então, a gente pode ver que no sudeste nós temos tudo isso? Algumas características diferentes, né? Então, a gente pode fazer uma análise em cima disso. Por que, que lá é diferente? Porque as mulheres já têm uma postura diferente, porque as mulheres estão buscando o seu espaço, elas não estão mais na zona de conforto, elas não estão mais acomodadas, esperando as coisas caírem do céu. Como eu sempre digo, ninguém bate na tua porta para te trazer alguma coisa. Tem que correr atrás, né? E um dado importante, então, também, é que nós temos hoje 12 trilhões de dólares, que, na verdade, é o PIB aí que as mulheres produzem, né? Então, é um dado extremamente importante que a gente, às vezes, não se dá conta de que tanto é a importância de que nós, mulheres, aí produzimos no mercado. Não é pouca coisa, é bastante coisa para quem há pouco tempo não tinha acesso à escola, não tinha acesso às empresas, né? E aí, hoje, a gente já tem esse acesso aí. Então, isso já faz uma diferença. E desse valor aí, do PIB, que pode aumentar até 2020, ele pode chegar, então, aí a... Pode haver uma igualdade de gênero até 2020 pelo índice de crescimento. E no Brasil, 850 milhões só no Brasil. Pode aumentar até 2020 o PIB que as mulheres vão, então, estar à frente de negócios. Então, a gente sabe que tem um futuro promissor. E hoje nós temos uma plataforma digital que é bem interessante, quem quiser se cadastrar nessa plataforma, que é imulherempreendedora.com.br. Então, são 6.800 mulheres apenas que estão nessa plataforma. Então, entrem na plataforma, se cadastrem lá, vejam as oportunidades que tem, assim como na Escola Brilhante. A Escola Brilhante é sensacional, tem cursos aí técnicos, tem uma série de coisas, é gratuito para que a mulher possa sair empreendendo. Então, a gente sabe ainda que tem muita coisa, né, para acontecer, né? Mas a gente também sabe que nós estamos, então, aí caminhando, né, rumo a uma nova história, né, que tudo que a gente começa na evolução demora um pouquinho, mas
cada vez mais, e isso está crescendo. Então, a gente só tem orgulho, né, de, enquanto mulher, também ter esse lado empreendedor, também estimular as outras pessoas. E é isso que a gente faz lá no Empreender com Sucesso, estimular não só os homens, mas as mulheres também, para que elas possam mostrar o seu potencial, que elas possam mostrar o que elas são capazes e que elas têm um conhecimento bárbaro e que, às vezes, apenas precisa de um estímulo. E os homens também que estão nos assistindo, deem esse estímulo para a mulher, auxiliem a sua esposa, né, a sua namorada, enfim, a sua companheira, a também conseguir realizar o sonho de empreender, porque aí o casal vai ser mais harmônico, vai ser mais feliz. Então, quem sabe, nesse Dia da Mulher, os homens também não possam presentear as suas mulheres, conversando sobre esse assunto, sobre esse tema tão importante, que é a mulher também ter o seu espaço e também poder empreender e poder falar de igual para igual com seus parceiros, né? Então, fica aí a dica. Quero agradecer pelo espaço. Eu sei que o tempo é curto, teríamos muita coisa para falar ainda, né? Porque o empreendedorismo é uma coisa que corre nas veias de Santa Maria, mas que ainda não foi explorado o suficiente, que tem muito ainda para ser explorado, né? E isso é uma coisa que nos move, é uma paixão, né? E deixo aquela dica, então, para as mulheres que estão nos ouvindo, sempre, paixão e fé. Com paixão, a gente chega onde a gente quiser, e com a fé, então, nem se fala. Então, eu quero agradecer por esse momento aí, e também por ter compartilhado aqui a mesa com pessoas tão ricas em conhecimento, e conhecimentos que, muitas vezes, nós não soubemos. Então, para mim, foi um aprendizado. Eu sempre digo que eu mais aprendo que ensino. Quero, então, agradecer a todas as colegas aqui da mesa, e, principalmente, a doutora Cida Brizola. Eu é que agradeço a presença de vocês todos. Alguma pergunta para as nossas palestrantes, panelistas? Eu vou ver aqui. Pode, a TV Câmara, então, está ao vivo, né? Estão aqui a Lise, né? Gostaria de fazer um pedido, trabalhando nas escolas com crianças e adolescentes, com um projeto Reciclando na Escola. Por que não tem absorvente nas escolas? Seria bom ter as meninas, né, que precisam, que se tornam mulheres na escola, já tem esse constrangimento. Tu vê como é que são pequenas coisas que realmente nos deixa constrangidas, ainda mais as meninas, né? O doutor Ditmar também está nos ouvindo, o Fabian, que esteve aqui, teve que se retirar também, todos eles felicitando o nosso evento. E fico eu muito feliz, porque a gente organiza, mas o evento é de vocês, né? Vocês que nos colocam a realidade de cada uma, e essa realidade nos torna mais esperançosa ainda. As mulheres aqui da Câmara de Vereadores, me surgiu algumas ideias que eu vou ter, a partir de hoje, conversar com elas. Eu quero, então, alguma de vocês quer fazer alguma manifestação? Ainda não. Alguma pergunta da plateia, que, pelo adiantar da hora, já estamos poucos. Então, eu quero agradecer, né? A gente vai encerrar, agradecer a todos os panelistas, a doutora Débora, o César Bridge, psicólogo, a enfermeira Vanessa, a Kellen, assistente social, e a Lisete, mulher empreendedora. E a dona Tereza, que está aqui, que, com certeza, ela deverá... Eu já vi que teve gente que anotou ali o site que você deu, né? Que, com certeza, daqui, e as mulheres que nos escutam, as famílias que nos escutam, né, ao vivo agora, e que estejam também... Os que não conseguiram nos escutar, a TV Câmara vai passar, está gravando e vai disponibilizar esse programa para que todos possam acessar. Isso é importante por quê? Porque a mulher, ela tem que ser empoderada. Às vezes, a gente não tem noção por falta de uma palavra, né? Uma palavra que cada uma aqui hoje disse. Várias palavras, e provavelmente várias mulheres terão o estalo de sair da submissão para o empreendedorismo, que é este o objetivo deste nosso evento. Então, quero agradecer desde já, então, à TV Câmara, que pela disponibilidade conosco, um trabalho excelente, a minha equipe,
ao apoio da Comissão de Direitos Humanos, na pessoa do vereador Edmar e dos outros 7 vereadores que dela participam. Também ao CDL, que temos na frente uma mulher, né, como presidente, a senhora Marli Rigo. Parabéns ao CDL, agradecemos então o apoio e a parceria sempre nos eventos da mulher. A imprensa toda que se fez presente nesta semana, nos transmitindo, divulgando o nosso evento. Com certeza, eu gostaria muito que esse evento atingisse o interior, né, que são as mulheres que eu considero de menos acesso, né, e com certeza isso está sendo disponibilizado neste momento. E nos colocamos à disposição, então, para que a gente possa trabalhar e que este ano não seja um ano só deste dia 8 de março. Porque, conforme a nossa professora Marta Souza, da Unifra, ela escreveu no diário essa semana passada, e ela disse: por que que ainda temos que comemorar o Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março? É porque os nossos direitos, deveres e ações ainda são desiguais pelos números absurdos que tivemos aqui nesse painel hoje. E eu quero colocar uma que eu tenho. Eu estava em Brasília e vi um texto sobre um japonês que agora eu não consegui achar o nome dele, porque não tinha só o. Ele diz assim: que só seremos um mundo evoluído no momento que, ao considerarmos o mundo uma águia, que uma asa seja a mulher e a outra asa seja o homem. Enquanto as duas asas não estiverem equilibradas, com igualdade social, com igualdade de direitos, enfim, a águia não levantará voo. Então, o mundo só levantará voo quando as mulheres tomarem seus espaços e, como ser humano digno, né, de cada espaço, se fizer presente e respeitado. Então, eu quero agradecer a todos vocês pela disponibilidade, pelo adiantado da hora. Desculpe o atraso um pouquinho aqui. E, se alguém quiser falar mais alguma coisinha, está disponível. Doutora Cida, eu quero já agradecer, né, mas quero te fazer um convite, né, para ir no Empreender com Sucesso, para a gente, depois desse evento, poder conversar um pouco sobre tudo isso que foi debatido aqui. Fica também o convite às demais mulheres que estão aqui, e também o pessoal que esteve aqui, a doutora Débora, o psicólogo, enfim, para a gente fazer um bate-papo lá no Empreender, realmente uma análise nossa, depois de tudo que a gente ouviu, e poder passar, então, para esse público que nos ouve todos os dias. Então, fica aí o convite, vamos agendar, organizar aí com a sua equipe, para a gente fazer um programa especialmente voltado para isso. Ótima ideia, adorei a ideia. Então, fica aqui, então, a nossa ideia. Então, retornaremos, com certeza, no Empreender. Qual é o horário? É das 20 às 22 horas, todos os dias, na Rádio Membuí. Excepcionalmente, nas quartas-feiras, como tem futebol, hoje, das 15h30 até as 17h, ao vivo, sempre, pela live da internet, do Empreender. Então, vamos ajustar um horário, né, Elisete? Vamos ajustar, que todos estejamos presentes lá, até porque, a partir disto aqui, com certeza, a gente vai sair daqui com ideias. E essas ideias, né, na saúde, na empresa, na assistência social, na nossa emergência, com certeza, eu já tenho anotado algumas ideias aqui, e vamos chegar para fazer a nossa avaliação do evento, com certeza. Muito obrigada a todos que aqui participaram, aos nossos ouvintes, à nossa TV Câmara. Agradeço, então, temos uma boa tarde, um bom dia de trabalho e um feliz Dia das Mulheres. Que esse dia seja 365 dias ao ano. Obrigada.